Boa tarde, tudo bom? Vamos seguir com o programa então? Até às 10 da noite? A gente brinca, mas aconteceu comigo já. Na cidade de Brasil Novo, no estado do Pará. Começamos às 6 da tarde no domingo, chegou 10 da noite, eu falando, e o pessoal entusiasmado e fazendo pergunta. E o pastor chegou para mim: tu não está cansado? Estou com a dor nas pernas. Assim, são as 10 da noite já. 4 horas falando. Mas vamos então alcalinizar ou morrer. O programa de agora é como nós vamos ver como surge a doença, como nasce a doença em si, ok? Quero agradecer também as pessoas, né, que estão escutando o programa gravado, que vão assistir, né, algum momento o programa gravado, e quem está assistindo ao vivo também através do canal aqui do IAG. Que sejam bem-vindos assistindo esse programa também e poder assistir os outros que nós vimos na sexta-feira, ontem à tarde e também hoje de manhã. Poucas pessoas acreditam ou sabem que uma doença tipo diabetes pode ser curada. Poucas pessoas. E muitos, como eu falei ontem, acreditam que a diabetes, a causa normal ou a causa real é o açúcar ou o excesso de carboidratos. E tem até médicos caindo na tentação ou pensando que comer frutas doces demais pode causar diabetes. Quando a pessoa está com as células todas obstruídas de gordura, como eu expliquei ontem, aí então o açúcar vai fazer mal, a glicose vai fazer mal, glicose, xarope de milho, o carboidrato, o excesso de arroz branco, o excesso de trigo pode fazer mal, e também pode fazer mal até mesmo o açúcar da banana, do mamão, o doce da beterraba, pode fazer mal para uma pessoa diabética. O que acontece quando um diabético, como a Juscelia, fez 4 meses de alimentação crua? No começo, as células ainda estão obstruídas de gordura e vai ter picos de glicose, ou hiperglicemia ou hipoglicemia. Pode acontecer as duas coisas. Pode aumentar, como também pode diminuir. Então, a gente tem que ficar muito atento, fazer com um acompanhamento de um profissional, seja um naturopata, um nutricionista, que conheça sobre esse assunto. Por isso que eu não largo uma dieta para uma pessoa, sempre faço um acompanhamento com diabético, porque tem maiores restrições. E uma delas é isso, controlar a alimentação. Baixou a glicemia, come banana, come uma colherzinha de mel para levantar a glicemia. Aumentou a glicemia, então entra mais com chás de eucalipto ou chás de cidreira para controlar a glicemia. Então vai controlando, nesses 3 ou 4 meses, as células vão se destapar dessa capa de gordura e aí vai começar a receber a glicose e essa pessoa vai ter uma vida normal. E nunca mais vai ser diabético na sua vida. Aconteceu com a Gisele, aconteceu com muitas pessoas já. Meu primeiro paciente, no ano de 99, aqui no Brasil, quando vim a comportar, foi o senhor João. Foi a primeira pessoa que pegou a dieta crua para fazer ao pé da letra, diabético. Senhor João, diabético, ex-pastor pentecostal, 600 miligramas de glicose no sangue, já deixou de ser pastor porque não conseguia mais ver a leitura da Bíblia, nem com óculos, devido à diabetes, estava ficando cego. Quando ele me conheceu, ele pegou ao pé da letra a dieta e disse: Paulo, eu gosto dessa ideia, eu vou fazer isso aí. E aí ele fez. Eu estava, 40 e poucos dias depois, eu estava num centro católico na cidade de Tubarão, dando uma palestra, mais de 200 pessoas. E quando eu comecei a falar sobre a dieta crua, que eu estava começando, eu desenvolvi a dieta crua no ano de 98, quando eu terminei os meus 5 anos de estudo. 99 eu estava comportando no Brasil, conheci o seu João e ele fez a dieta. E aí foi o primeiro paciente que se curou. Seu João entrou no meio do povo, se instalou ali no meio, e quando eu estou falando sobre dieta crua, o Seu João levanta a mão e disse: eu quero apoiar o que o Paulo está falando. E eu assim: ô, Seu João, o que está fazendo aqui? Claro, a gente nunca espera, às vezes os evangélicos,
pentecostais são meio reácio, né, de ir a um encontro adventista. Mas ele veio numa boa, um cara bem aberto mesmo, uma mente lúcida, aberta, e ele estava ali e levantou não só a mão, levantou um papel. Eu quero mostrar aqui para vocês que o Paulo está falando é verdade. Eu há 42 dias, quando ele passou lá na minha casa, eu comecei a fazer ali, já ele saiu, já comecei a fazer. Foi com o senhor João que eu, Paulo, aprendi a comer abóbora crua. E eu nem sabia de comer abóbora crua. Ele disse, eu ralo abóbora igual como se rala cenoura, e como abóbora crua. E ele toda noite comia abacaxi, toda noite. Ele disse, eu viciei no jantar com abacaxi. 42 dias, ele disse, eu tenho aqui, ó, sexta-feira, me entregaram o resultado. 42 dias fez na sexta-feira, e a minha glicose de 600 foi para 98, eu não sou mais diabético, joguei fora metformina, insulina, joguei tudo fora. Não quero mais saber dessas porcarias. Esse ano eu estive lá na cidade de Gravatal, comecinho do ano, dando uma palestra, e um amigo meu que tinha espondilite anquilosante, que é uma doença que dói o corpo inteiro, e ele fez também 7 meses de alimentação crua, já estava quase indo para a cadeira de roda, está muito bem, o Sidney. E ele disse, Paulo, tu se lembra de São João? Eu digo, me lembro, rapaz, lá no ano 99, né, pois é, o São João está vivo até hoje. Eu digo, cara, naquela época o meu sogro não era diabético, se tornou diabético, morreu já de diabetes, e o São João está vivo ainda? Ele disse, está vivo ainda. O cara que tinha 600 miligramas de glicose no sangue, estava para morrer, está vivo até hoje. Deus é glorificado em cada tratamento natural. Deus é glorificado em cada alma que se salva. Deus é glorificado em cada pessoa que aceita a mensagem de regime de saúde. Não importa se é adventista ou não. E eu tampouco me importo se tem adventista ou não escutando. Eu falo para todos de uma forma igual. E ontem eu falei aqui que eu tinha um documentário, fala, se lembra? Tem um documentário de um rapaz que é vegetariano e foi visitar os 3 institutos maiores dos Estados Unidos, do câncer, do diabetes e do coração, para saber por que que na página deles eles falam mal da carne, eles falam mal da gordura, eles pregam uma mensagem quase que adventista nas páginas deles e por que que os médicos na faculdade não saem com essa teoria. Por que que os médicos da faculdade não saem com a teoria de tirar a carne de uma pessoa com câncer e não dizer para ela viver uma vida normal e comer o que ela quiser? Por que que não tira a carne, o alimento de origem animal da vida de um diabético, para que ele se cure? Oh, o cara pressiona mesmo o documentário, pressiona os médicos mesmo. A pressão dele é tanta que marcaram um horário para ele no Instituto do Câncer e quando ele chegou lá, não tinha nada marcado. Disseram, não tem como se chama? Agendado nenhuma reunião com você. E ele foi atrás dos meios de comunicação, tudo para poder chegar a ter o resultado que ele tem no final desse documentário. E hoje de manhã, uma pessoa que me assistiu o programa de ontem por internet, disse, Paulo, ontem assisti o teu programa, tu pode me mandar aí o link do documentário? Aí eu mandei para ela. Então, se vocês quiserem também ter o link, vai ser mais fácil você ir na minha página no Instagram, vai no direct e diz, Paulo, me pode mandar o link do documentário lá que você falou? Aí eu mando para você, tá bom? É bem fácil. Se não tem Instagram, pede para alguém que tem Instagram. Assim vai ser mais fácil no Instagram do que eu dar publicamente o meu número de celular, porque senão aí eu não vou ter mais vida. Deus criou os alimentos para que fosse o nosso próprio remédio. E tudo que Deus criou como alimento tem raízes e são alcalinos. O alimento, ou melhor, os elementos que nós precisamos, eles estão no solo, estão na terra, do mesmo lugar aonde nós viemos. Deus usou o pó da terra e soprou no nariz daquele boneco, o fôlego de vida. E logo depois de soprar o fôlego de vida no nariz de Adão, logo no versículo 29, isso foi no versículo 26, no versículo 29 ele dá o alimento para o ser humano. E o que Deus fala ali, plantas que dão sementes,
árvores que dão frutas e árvores que dão sementes, estão tudo grudados no solo. Traz do solo todos os nutrientes, todas as vitaminas, todos os minerais, os macros e os microelementos da terra, concentra em um fruto, chame-se cereal, fruta, oleaginosa, vegetal, raiz, todos eles têm o que a terra produz. E todos eles têm de tudo, tudo. Alguns se destacam a algo mais do que o outro. Por exemplo, você vai encontrar vitamina C em todo o alimento. Você vai encontrar vitamina B1 em todos os alimentos. Você vai encontrar vitamina B2 em todos os alimentos. Mas quando se fala de vitamina C, todo mundo pensa na laranja. Só que a salsinha tem 3 vezes mais vitamina C do que a laranja. Porque todos têm de tudo. Então, alguns se destacam mais do que o outro. Mas na nomenclatura, todos têm todos os minerais, todas as vitaminas, o carboidrato, todos os aminoácidos, todos têm de tudo, mas alguma se destaca mais do que a outra. Por exemplo, os cereais, arroz, trigo, cevada, centeio, aveia, se destaca 3 aminoácidos essenciais. Já nas oleaginosas ou leguminosas se destacam 8 aminoácidos essenciais. Quando nós misturamos, então, uma leguminosa com um arroz, com um cereal, tipo o arroz com feijão, nós encontramos aí nessa misturinha 11 aminoácidos essenciais que formam uma boa proteína. Por mais que parece que o feijão está cheio de proteína, mas ele precisa da metionina que está no arroz. O arroz precisa da lisina que está no feijão, para se complementar esses 11 aminoácidos e formar uma boa proteína. Então você vai encontrar um vegetariano, um organismo de um vegetariano pegando aminoácidos para formar uma proteína. O meu amigo Dr. Ivan, ele disse, Paulo, é incrível essas coisas que tu fala sobre os aminoácidos, porque nós na faculdade aprendemos que devemos comer a carne da vaca para ter uma proteína completa. Mas mesmo assim na faculdade a gente aprende que o organismo sofre com a proteína que vem da vaca, porque o organismo não entende uma proteína completa, ele entende aminoácidos. Aí ele tem que desdobrar a proteína que vem da carne da vaca assim, ó, tac, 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 para daí então pegar os aminoácidos e formar ele a proteína, porque ela já vem formada. Da carne ela já vem formada, porque a vaca para formar a proteína dela também teve que comer da terra, ela também teve que buscar do solo, ela também teve que buscar das raízes. Então, o nosso organismo, ele sofre, porque ele não foi adaptado como leão. Ele sofre de todas as áreas. Ele sofre já na mastigação, ele sofre no estômago, que não foi adaptado para a carne, ele sofre na absorção, porque não foi adaptado para a carne. Imagina, o leão tem 1,5 metros de intestino. Ele também era herbívoro. E no céu ele também vai ser herbívoro. Isaías disse que viu o leão comendo palha com o boi. E no céu, Gênesis capítulo 1, versículo 30, a alimentação do leão era totalmente ervas. E Deus teve que adaptar, encurtar o intestino do leão para que a carne passasse rápido, não apodrecesse. Agora o nosso segue sendo de 8 metros e a carne fica caminhando em 8 metros e apodrecendo. Pega um pedaço de carne e coloca no canto da casa para você ver quanto tempo dura. Um vegetariano fez uma pesquisa no YouTube e pegou um frango e colocou uma redoma de acrílico em cima do frango para não entrar nenhuma mosca. E botou a câmera ali rápida. E o frango vai se descompondo, descompondo, daqui a pouco aparece coroa por tudo quanto é lado. E não entrou nenhuma mosca. Sabe por quê? Porque a ciência diz que em 1 grama de carne de vaca ou de porco tem 1.500 micróbios de putrefação. Em uma grama ou 1 grama de frango tem 1.800 micróbios de putrefação. Em uma grama de carne de peixe tem 2.300 micróbios de putrefação. Então você pega 3 pratinhos, bota no canto da sua cozinha um pedaço de carne, um pedaço de frango e um pedaço de peixe. Em 24 horas você não pode entrar mais na sua cozinha devido ao cheiro do peixe, de tanto apodrecimento que vai ter rápido ali. Até o ano 2000 eu dizia assim, ó, gente, deixe de comer a carne de vaca ou de porco e siga com as carnes brancas. Até que eu cheguei na cidade de Jaraguá do Sul, quando eu estava colportando, e fui entregar uma coleção para o senhor João. Senhor João não, senhor João é o diabético, Manuel. Senhor Manuel e a dona Maria, eles compraram uma coleção do que eu estava vendendo
E eu fui na segunda-feira para entregar. Quando eu cheguei, a Dona Maria disse, ó, o Manelzinho está lá atrás. Aí eu fui lá atrás, cheguei lá, ele estava no galinheiro, né? Fui ali o galpão, que eles tinham um galinheiro, tinham um açude de peixe, carpas, e tinha os porcos. Ali no curral, perto do curral do porco, tinha uma balança e tinha o pesque-pague. As pessoas iam pescar e ele vendia o peixe ali. E lá atrás tinha a galinha que ele vendia, que ele criava por um frigorífico. Quando cheguei lá, ele estava com um carrinho de mão, cheio de galinha morta, cheio de frango morto. E eu disse, o que está acontecendo, seu João? Ele disse assim, rapaz, eles traz o pintinho para a gente com alguns dias, pequenininho, traz a ração balanceada, já com os antibióticos e tudo, e diz assim, ó, em 42 dias a gente volta para pegar já o frango, né, com 3 quilos, 2,5 kg, 3 quilos. Só que quando eles não vêm em 42 dias, eu começo a perder frango. Já liguei para eles, já para vir de uma vez, e sexta-feira não passaram, e aí a gente perde 40, 50 frangos por dia. Mas por que perde, senhor Manuel? Eles, porque eles morrem estressados, ataque cardíaco. A comida é muito forte, o que eles comem. Eles têm que ser mortos aos 42 dias. O senhor Manuel, mas a minha mãe, ela criava frango e ela só matava com 90 dias. Assim foi a cara dele. Assim foi o que ele fez. Assim, 42 dias, quer ver? Só espera um pouquinho, vamos ficar aqui uns 10 minutinhos e tu vai ver que algum deles vai ter um ataque cardíaco. E eu, se eu tivesse naquela época, lógico, naquela época não tinha nem celular, né? Eu só tinha aquele tijolão e era só a gente rica que tinha, 99. Mas daqui a pouco, assim, eles ficavam em fila indiana, um de trás do outro. Atrás tinha em cima deles tinha um caninho com gotinhas e eles só beliscavam aquela gotinha da água e ficavam ali, assim, cansado. E aí, daqui a pouco, começou pac, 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 um griteiro lá no meio. Assim, começa a bater as asas e puf, caiu, começou a bater, sacudir todo, bater os pés. E ele disse, ó, viu? Mais um ataque cardíaco. Aí ele foi lá, pegou aquele frango e jogou ali, no carrinho de mão. Ele disse, vamos para lá, que eu vou te pagar o dinheiro lá. Aí foi indo com ele. Aí chegou lá. Quer que o João... Eu pensei, onde é que ele vai enterrar esses frangos? Enterrar? Nada se perde. Tudo se transforma. Pegou aqueles frangos e jogou no curral dos leitões, dois leitão de uns 200 quilos, mais ou menos, aquele leitão grandão, aqueles brancos, dois leitões enormes, e ele jogando aqueles frangos para o leitão comer. E a Dona Maria, justo naquela hora, estava com a mangueira jogando água dentro do chiqueiro, e a tábua do chiqueiro dava no açude. E quando a água caía no açude, as carpas vinham ali comer aquele cocô do porco que estava contaminado com frango que morreu com as vacinas, com antibiótico e hormônio. A partir dali, eu nunca mais disse para as pessoas, os seminários, deixa de comer carne, come o franguinho, come o peixe. Nunca mais. Eu digo, isso na cidade, ciclo de contaminação na própria cidade. E nós estamos falando de um campo, mas era ali, pertinho de Jaraguá. É pertinho de Jaraguá, ali mesmo já é campo, em 10 minutinhos já estava lá na casa dele. E todo mundo lá ao redor do laguinho, feliz da vida pescando lá aquelas carpas grandonas de uns 2, 3 quilos. Feliz da vida. Então aí o meu seminário mudou. Eu prefiro comer o que vem da terra, porque da terra ela está segura. Sabe por quê? Na raiz, aonde tira da terra o elemento, é um filtro. Nunca eu li isso em nenhum livro. Jesus me mostrou, a raiz, ela é um filtro. Ela pode estar plantada sobre o cocô de um animal. Ela não vai tirar nenhuma bactéria que tem naquele cocô. Ela não vai tirar nenhum micro-organismo que tem naquela matéria fecal. Ela só vai tirar os nutrientes que ela precisa para formar o fruto. Isso é glorioso. Quando eu falo essas coisas, me estremece o corpo. Porque eu sei que isso eu não li em nenhum livro. É muito interessante. Ser vegetariano não é só, como eu falei ontem, não é só para ter uma saúde legal. É um respeito que nós temos com o Criador que nos fez. É um respeito com as leis de saúde
que foram criadas pelo próprio o nosso próprio arquiteto. Ele sabe o que é melhor para nós. E Ele sabe como nós podemos viver uma vida sem ter doenças. E se tiver, podemos tratar em casa, com os próprios alimentos que Ele deixou. E aí, as raízes, elas eliminam tudo o mal que está ali na terra, ou que está ao redor dela, e traz para o fruto só os nutrientes que nós precisamos. E o nosso organismo absorve só os nutrientes que nós precisamos, e o que não precisamos, se transforma em matéria fecal, e é barro, e volta para a terra para adubar o planeta. É incrível as coisas de Deus. Então, pensando em tudo o que Deus criou, desde o Gênesis ali, né, que nós vimos ontem, cereais, frutas, sementes oleaginosas, vegetais, leguminosas, onde inclui também as raízes, tudo que Deus criou é ligeiramente alcalino. Porque o pH, que é o potencial de hidrogênio, ele marca o equilíbrio no nosso corpo. Então, esse equilíbrio se marca no pH alcalino, ou o pH ácido. O pH alcalino é tudo que Deus criou como alimento. Quando nós distorcionamos o que Deus criou, já estamos acidificando aquele alimento. Por exemplo, o caldo de cana, a cana de açúcar, ela é alcalina. Mas quando transformamos em açúcar, concentramos uma acidose tão grande, uma acidez tão grande, que chega a cumprir o que diz Apocalipse. Aquilo que é doce na boca, ele se torna amargo no ventre. E tudo que Deus não criou diretamente como alimento para nós, ele é até um toque doce na boca. Se você pega uma clara de ovo, ela é doce. Você pega a carne de vaca, bota na boca crua, ela é doce. A carne em si do frango, ela é adocicada. Então, tanto é que precisa botar o sal para poder condimentar ela. Eu não preciso botar sal numa fruta para comer, eu não preciso botar sal numa salada para comer. Eu boto porque gerou costume, mas eu não preciso. Assim como um animal não precisa botar sal na carne para comer, ele é carnívoro, ele come a carne com sangue. Ele tem que sentir o gosto do sangue. Mas nós, para comer carne, tem que salgar, tem que botar cebola, tem que botar tempero para comer a carne. Eu trabalhava na padaria em Tubarão, que o seu Zé, que era o gerente de lá, ele, quando nós estávamos com a carne assim na bacia para começar a preparar temperar ela, para deixar de um dia para o outro temperada, para depois cozinhar a carne do pastel, ele vinha assim, botava a mão na carne moída, crua e comia. Crua. Sem nada, sem tempero, sem sal, sem nada. Só que aquele homem, quando ia no banheiro, toda a padaria sabia que ele foi no banheiro. Troço fedido. Troço fedido mesmo. Carne podre, crua. Nosso organismo não está preparado para carne crua. O animal, sim. Ele tem as unhas, as garras, para matar o animal, para rasgar. Todos caninos, dentes separados e filosos, para poder rasgar o animal. Nós só temos quatro caninos que não servem para rasgar a carne do animal. Serve para rasgar as folhas. É para cortar as folhas. Mas a maioria dos nossos dentes são molares e premolares, como o da vaca, que é para mastigar e triturar as sementes. Quando nós vemos, a ciência nos diz que o pH neutro é 7. Então, de 8 para cima, o pH até 14 é alcalino. Para baixo, é um pH acidificante. Então, o neutro é o 7. O nosso sangue, ele é ligeiramente alcalino. O nosso sangue, ele está entre 7,4 a média. É mais ou menos 7,38, 7,45, por aí. Mas a média é 7,4. Ele tem que se manter 7,4. Você pode comer porco, pode comer o que quiser, pode tomar refrigerante todos os dias e o seu sangue vai estar em 7,4. Isso é uma bênção de Deus. São duas notícias, uma boa e uma ruim. Essa é a boa. Você pode comer o que quiser e o seu sangue vai estar em 7,4, até cansar. Quando cansar, você vai ter um AVC. Quando cansar, você vai ter um infarto. Porque basta baixar 1 ou 2 graus, a pessoa tem ou infarto ou AVC. Mas enquanto isso, ele vai estar... Todos os dias, os ossos vão estar liberando cálcio e fosfato, que essa é a notícia ruim. Os ossos vão estar liberando todo dia cálcio e fosfato, para que o pâncreas
produza um bicarbonato, lance no duodeno para poder neutralizar a acidificação da carne que você comeu, a acidificação do ovo que você comeu, a acidificação do copo de leite que você tomou. Então, todos os dias vai ter essa perda de cálcio, perde cálcio, perde cálcio. Então, o açúcar rouba cálcio, a carne rouba cálcio, o leite de vaca rouba cálcio. E tudo foi dito falsamente pela indústria que tudo isso é benefício para você, mas tudo isso é malefício para você. E aí nós estamos em problema. Porque todos os dias, a mulher, principalmente, perde cálcio. E depois dos 40, 50, vai ter osteoporose. E quando vai ao médico com osteoporose, ele diz, pois é, você vai ter que tomar mais leite de vaca. Para aumentar a quantidade de cálcio. O que o médico não sabe é que o leite de vaca não tem fosfolipídios. E os fosfolipídios são os transportadores de cálcio até os ossos. E é por não ter os fosfolipídios que o cálcio dos ossos termina formando calcificações nas artérias, no coração, na vesícula, nos rins e no fígado. Porque o cálcio do leite se instala nos tecidos moles do nosso corpo e nunca vai até o tecido duro, que é os ossos. Agora, se você faz um leite de amêndoa, a amêndoa, ela tem cálcio e tem fosfolipídio. Então, o cálcio da amêndoa vai até os ossos. O cálcio do gergelim vai até os ossos. O cálcio do amaranto vai até os ossos. O cálcio que você come de alguma fruta vai até os ossos. Todo o cálcio que você consome vai até os ossos. Numa alimentação vegetariana. Mas numa alimentação carnívora, não. E se fosse, nenhuma pessoa que come carne ou toma leite de vaca teria osteoporose. E por que os vegetarianos não me reclamam de osteoporose? São todas as pessoas que vêm a mim com osteoporose, eu pergunto, toma leite, né? Sim, todo dia. E sigo com osteoporose. Eu digo, por isso segue com osteoporose. Porque está tomando leite. Tira o leite. Mas aí o que é que eu faço? Não, você vai tomar leite de gergelim agora, vai tomar leite de amêndoa. E vai melhorar o cálcio e a osteoporose vai embora. Dito e feito. Desaparece a osteoporose. Nós vamos... Estamos como nadando contra alguns peixes gordos por aí. Os alimentos acidificantes, os mais prejudiciais, os maiores causadores de doença. Se você tem uma vida de uma alimentação alcalina, poucas doenças vão acontecer na sua vida. Pode acontecer? Pode. Estamos em um mundo de pecado, nunca esqueça. Não somos isentos às doenças, mas somos isentos às doenças graves. Por isso que alguns pastores até me dizem, Paulo, deve mudar esse teu, o programa de manhã. Deve ser assim, ó, longevos sem doenças graves. E eu gosto desse título, longevos sem doenças graves, porque pode aparecer uma doencinha pequena, a gente trata em casa, mas as doenças graves vai ser mais difícil de chegar até o nosso corpo. Por exemplo, é muito difícil o adventista ou vegetariano ter osteoporose, artrite, artrose, reumatismo, essas doenças reumáticas. É muito difícil. Eu até hoje, em 30 anos, não vi nenhum. Câncer, até agora só dois vegetarianos que teve câncer. E ainda os dois tiveram um motivo, que eu vou explicar amanhã. Qual o motivo de que essas duas pessoas tiveram câncer? E as duas pessoas, uma já se curou e outra está se curando. Foi os únicos dois que eu conheci no planeta, até hoje. No planeta não, na minha vida, né? Nesses 30 anos cuidando de pessoas. Mas a maioria dos que têm câncer são carnívoros. A maioria dos que têm reumatismo são carnívoros. A maioria dos que têm osteoporose, ou artrite, ou artrose, são carnívoros. Então essas doenças você pode evitar. É fácil? Não. Não é fácil mudar a alimentação. Pergunta para mim, que eu comia 4 vezes por dia alimento de origem animal. 4 vezes por dia eu comia. Ou de manhã, ou eu tinha uma confeitaria, a minha própria confeitaria, em Laguna. E eu comia, o meu de jejum era ou risoles com Coca-Cola, ou comia pastel com Fanta. Esse era o meu de jejum. Eu não sabia o que era fruta de manhã. Ao meio-dia tem que ter carne, frango ou peixe. À tarde tem que ter um leitinho, com algo, com pão de padaria, com margarina e um leite quentinho. E à noite, a minha vida antes de conhecer o adventismo... Até outro dia eu estava falando com a minha esposa, você lembra que nós comíamos salada todos os dias? Pois é, à noite, tudo de salada, né?
Pois é, e eu comia X-Bacon ainda. Tu tomava Guaraná e eu tomava cerveja. A minha janta era X-Bacon com cerveja, gente. Até o ano de 92. Então, de repente, mudei. Dia 1º de julho, eu digo, não quero mais comer nada disso. Não é fácil. Aquele gostinho que vem assim, daquela carninha fritando, aquele franguinho no forno com farofinha, ou aquela tainha assada, oh, coisa boa. Não vamos dizer que é ruim, né? Que não é ruim, é gostoso, mas não é bom. Não é bom, não faz bem. Pode ser gostoso, bem temperadinho, bem, né? A pessoa tem, a minha mãe tinha uma mão, a minha esposa tem uma mão para a cozinha, fazia uns peixes gostosos, uns frangos gostosos, mas não é bom. Não é saudável. E se fosse saudável, eu não teria um problema de arritmia cardíaca aos 27 anos, de tanta carne que eu comia. Então, esses alimentos, eles são altamente acidificantes. Até o alimento que você cozinha, por isso que a Ellen White tem uma citação aí que ela fala, né, sobre o aumento de doenças crônicas ao comer os alimentos cozidos. Muitas doenças crônicas vão surgir só no alimento cozido. Por quê? Porque quando nós pegamos um alimento que Deus criou, que tem um pH entre 8 e 14, e cozinhamos, nós estamos tirando a vida do alimento. E ao tirar a vida do alimento, ele já vai começar agora num processo de decomposição. Olha o exemplo. Depois eu volto aqui. Eu pego duas maçãs do pé, e uma eu deixo em cima da mesa, e outra eu coloco no forno, faço a famosa maçã assada argentina. Não, Mica? Então, é uma sobremesa que a gente faz na Argentina, nos restaurantes, é muito famoso lá a maçã assada, com a suquinha assim no meio e tal, forma aquele caramelinho. Então, eles comem com creme chantilly, e é muito, muito bom comer uma maçã assada depois do almoço, assim, é famoso lá. Essa maçã assada, eu deixava ela na geladeira, eu fazia para a semana, e passava 4 dias, se não consumia aquela quantidade de maçã assada que eu fiz, ela já criava mofo. Mas as maçãs que nós tínhamos comprado, que estavam no caixão, ali na caixa, estava ainda lá inteirinha, não estava morta nada, e nem mofada. O que aconteceu? Porque quando você tira a fruta do pé, ela segue viva. Vitamina, vida em abundância. Tem muita vida nela. Tem gente ainda, anti-veganismo, que quer dizer, ou anti-vegetarianismo, quer dizer, ah, vocês também matam a planta, ah, sim, ela tem sistema nervoso central, eu tirei o cacho da banana e a banana disse, ai! Eu cortei a maçã e ela gritou, tem sistema nervoso central. Então não tem, os alimentos não têm, as frutas, vegetais, não tem sistema nervoso central, não sente dor. Tanto é que eu tiro o cacho da banana quando ela está de vez, o que acontece? Madurece depois. Aquele momento ali da banana verde, que eu não sei quem é o vivo aí no Brasil que começou a falar bem da banana verde, se não tem as propriedades nutricionais completas. O que vai favorecer de benefício de banana verde? Não, mas tem um vivo que quis vender antes do tempo e começou a fazer coisa com banana verde, deu certo. Tem os que compram, né? Como diz meu amigo carioca, Paulo, onde ele é bem malandrão, né? Assim, onde há otário, o malandro vive. Carioca é fogo, né? Onde há otário, o malandro vive. Então, enquanto tem alguém que compra a ideia, o cara vai ganhar dinheiro. Já viu um macaco comer banana verde? Já viu passarinho comer fruta verde? É só nós mesmo. Às vezes eu até acredito que nós somos mais irracionais que os animais. Porque Deus colocou neles o instinto e eles respeitam. E nós não. Nos vende a ideia e nós compramos. Agora estão comendo biomassa de banana verde. Que nome lindinho, que nome bonitinho. Biomassa de banana verde. Quando a banana madura, que tem todos os benefícios, vitamina B1, a B2 está completa agora. E o que tem a banana verde? Nódoa. Farinha de banana verde, biomassa de banana verde. É. É um é
uma doença que já vem já diretamente com ele, né? As hemácias, as células, os glóbulos vermelhos, eles têm a forma de uma meia-lua. E muitas vezes, no caso deles, a carne vai ser de benefício para eles. É meio raro, mas pode acontecer. Mas nesse caso, tem alguma coisa substituída? Não, não. Não tem. Já é uma doença que já é congênita, já nasce com a pessoa. Essas coisas são raras. Ficou claro isso aqui, então? Enquanto o alimento está vivo, ele é alcalino. Quando eu cozinhei, agora ele está acidificado. E um alimento acidificado, a morte é mais rápida. Tá? Por isso que ele vai, mesmo colocando essa maçã na geladeira, em 4 ou 5 dias ela vai estar mofada. Mesmo colocando na geladeira, por quê? Porque ela já não tem vida. A vida é somente até 42 graus. Quando você passou de 42 graus, você já matou o alimento. Uma vez eu estava numa cidade em Mato Grosso, e aí eu comecei a falar, né, assim, tal, na hora, no púlpito. Eu estava no púlpito falando, e quando eu estou falando sobre a vida do alimento é até 42 graus, o Espírito Santo me disse na hora, a tua também. Ele disse assim, eu digo, é verdade. Foi assim instantâneo, veio na minha mente, a tua também. E foi a primeira vez que eu já tinha estudado química, estudado patologia clínica, e nunca percebi isso, que a nossa temperatura também é 42 graus. Se nós passássemos de 42 graus, vamos convulsionar e podemos morrer. Então a nossa temperatura também tem que manter o máximo a 42 graus. A temperatura do corpo é 37, mas quando já chega a 39, 40, você está tranquilo com seu filhinho em casa? Viu? Por que você não está? 40 graus, você já não está mais tranquilo. Se chega a 42, o que você faz? Desespera, né? Desespera. Joga numa banheira de água fria, começa a fazer gelo na testa para poder baixar a temperatura, porque senão vai convulsionar e pode morrer. Porque não podemos passar de 42 graus. O alimento também, o alimento passou de 42 graus, morre. Então você está comendo um alimento? É alimento, mas não é mais vida, não tem mais vida. Então o que pode oferecer para uma pessoa que está morrendo, que o órgão está morrendo? Um alimento morto. O que pode oferecer? Por isso que as pessoas não se curam. Seguem comendo as mesmas coisas que produziu a doença e não reverte a doença e não se cura. Por quê? Porque segue comendo alimento morto. Por isso que a pessoa faz uma alimentação crua e se cura, porque deu para ela descanso, que eu falei hoje de manhã, a quantidade, em 5 refeições, a quantidade de digestão é muito menor. Ela, em lugar de passar 15 horas digerindo, vai passar só 9, 10 horas digerindo. Se ela quiser fazer só 4, só 3, melhor ainda. Se tem um corpo forte, se tem obesidade, quer fazer só 3 refeições, melhor ainda. Vai ter mais tempo ainda para tratar a doença dela. Eu tive gente com mais de 10 doenças. A Maria, dos Estados Unidos, está no meu canal no YouTube, quem quiser assistir, se chama fibromialgia, o nome do vídeo. Uma capinha branca, só o nome, fibromialgia. Aí eu testemunho da Maria, tinha 10 doenças a Maria. E uma delas era 22 quilos de mais, sobrepeso, fibromialgia, endometriose, e um monte de outras, artrite, artrose, doença, dores lombares, dores nas costas, tinha vários tipos de doença. Mas ela fez 4 meses de alimentação crua e se eliminou todas. Por que eliminou todas? Por que ela não tomou um remédio para uma, para outra, para outra, para outra, para outra, para outra? Por quê? A naturopatia não trata doenças, trata um corpo doente. Essa é a diferença. Você vai no médico, é um remédio para cada doença. Mas naturopatia é tratar o corpo, é um scanner. Deu. Limpou tudo. Quando o organismo limpou, todas as doenças foram eliminadas. Algumas saem antes e outras demoram um pouquinho mais. Tem doença que, uma pressão alta, por exemplo, às vezes em uma semana ou 15 dias é controlada. Uma diabetes vai levar uns 40 dias ou 2 meses. Já um câncer pode levar 4, 5, 10, 12 meses, depende do tipo da doença. Umas mais rápida, se tem tumores, se tem nódulos, se tem carcinomas, depende do que tem, vai demorar um pouco mais ou vai ser mais rápido, entende? Então tem muitas doenças que em 2 meses ou 3 meses está eliminada. A maioria precisa de 4 meses, que é o tempo que as células precisam restituir-se todas. Vamos voltar, só para mim concluir essa parte aqui. Então, só queria saber se ficou alguma dúvida até aqui, se tem alguma pergunta. Vamos fazer agora assim por partes, por etapas.
Essa parte aqui, vocês viram por que Deus falou, né? Não comer carne, tal, há 120 anos atrás, nós já sabíamos através de Ellen White que o câncer se manifesta através das carnes, ou doenças do pulmão são em grande escala produzidas por comer carne, ela fala muito sobre isso, que não deveríamos usar o chá preto, não deveríamos usar o café, não deveríamos o tabaco, o álcool, o chimarrão também, né, o tereré, tem cafeína no mate, o vinagre é altamente nocivo, seja vinagre de maçã, vinagre de álcool, vinagre do que for, o vinagre, ele produz doenças hepáticas e renais. Tem gente vegetariano que nunca tomou bebida alcoólica na vida e tem doenças hepáticas, estava com cirrose hepática. Eu digo, sim, mas você não usava vinagre então? Ah, vinagre sim. Ah, mas é umas gotinhas só na salada. E gotinhas? Quantos litros você comprou de vinagre o ano passado? É, 3 litros. 3 litros de vinagre no passado, ou seja, que nesses últimos 10 anos você tomou 30 litros de vinagre. Viu que a gente, as pessoas não somam, não fazem conta, só olha a gotinha de hoje, as gotinhas do dia, mas gotinha uma pessoa, gotinha outra pessoa, gotinha outra pessoa, e aí foi 3 litros de vinagre no mês. Às vezes nos auto-suicidamos em casa. Uma aluna perguntou para a professora e disse, professora, nós podemos usar vinagre? Ela disse, vinagre tem ácido acético. Pois é, mas tem muitas pessoas falando que a gente coloca uma colher de, ou duas colheres de vinagre de maçã diluído na água, a gente pode consumir. A professora disse para ela, bom, depende quão diluído você quer o seu veneno. E ela disse, aí eu me lembrei o que tinha lido num livro de Ellen White há muitos anos atrás. E aí ela diz a citação de Ellen White, onde fala sobre o vinagre, o uso do vinagre e do azeite nas saladas. Disse que se descompõe, faz descompor a própria verdura e ajuda na produção de problemas hepáticos e renais. A combinação do vinagre e do azeite. Ela não fala só do azeite. Mas nós acreditamos, por estudos científicos, que o problema maior aí, nessa salada, é o vinagre. Porque quando usamos o limão com o azeite, não acontece nada. Eu não uso. 30 anos de vegetarianismo, nunca higienizei nenhuma fruta e nenhuma verdura. Se deixar ela de molho, fica. Os vegetais têm poros como a nossa pele, absorve tudo. Se não fosse assim, na Universidade de São Paulo não se descobriria um milímetro debaixo da capa da maçã de agrotóxico. 1 milímetro de agrotóxico. Tem gente comendo casca de maçã. Não deve, porque, em primeiro lugar, a casca da maçã é plástica. Em segundo lugar, está cheia de agrotóxico. É difícil plantar maçã sem agrotóxico, a não ser que você tenha maçã plantada por aqui, sem agrotóxico, mas no campo mesmo tem agrotóxico. E as cascas dos vegetais, Deus criou para proteger contra o oxigênio, porque está cheio de minerais os vegetais. E aí, como os vegetais estão cheios de minerais, se tu descasca a maçã, ela vai ficar preta, porque oxidou os minerais. Se tu descasca a banana, vai ficar preta, porque oxidou os minerais. Mas tem vegetais que têm poucos oxidação. Os cítricos, por exemplo, os ácidos têm pouca oxidação. Mas quanto mais oxidação, mais grossa é a casca. As frutas que têm mais água, têm mais grossas a casca, melancia, melão. As frutas que têm óleo, têm casca dura, como as nozes, castanha, porque tem óleo. O óleo se oxida com oxigênio. Então, tudo é proteção contra o oxigênio. E se não fosse assim, os próprios passarinhos comeriam a casca. Já viram como é que o passarinho come a fruta? Em primeiro lugar, ela vai do lado do sol, come a madura, não come a verde. A verde, ele espera madurar. Somos só nós que comemos coisas verdes. E aí, o passarinho, ele belisca e joga, expulsa a casquinha, e depois começa a comer todo o miolinho, come tudo por dentro, deixa a casquinha por fora. Mas o macaco descasca a banana para comer, porque ele tem mão,
Mas os passarinhos não. Eu tive uma cotorra em casa e eu dava. A cotorra é muito inteligente. A cotorra eu dava a maçã para ela, ela, na minha presença, ela tirava a casquinha e fazia. Tirava toda a casquinha primeiro, jogava fora e depois ia beliscando, beliscando, beliscando. Quando abria um buraquinho, ela comia tudo por dentro, metia a cabeça lá dentro para comer e não comia a casca. Cotorra é um papagaio pequenininho, um lourinho. Caturra, acho que. Maçã, banana. Descasque todas as frutas. E lave na torneira todos os vegetais. Não precisa deixar nada de molho. Ora e repreende o que entrou. O que não conseguiu lavar na torneira, ora. Diz, Senhor, como o Senhor falou, que ainda que eu consumir a veneno não fará nenhum dano, então eu quero fazer os teus princípios, eu quero guardar as tuas leis. Se acontecer alguma coisa aqui, que entrou algum veneninho, elimina aí. Ele vai eliminar, com certeza vai, Deus é poderoso. Não precisa nem lavandina, que boa, essas coisas tudo, água sanitária, nada disso. Não precisa lavar. Só lavar na torneira mesmo. Lavar ali. Se quer deixar de molho no carvão vegetal, o carvão vegetal é bom. E não tem nada tóxico, não tem nada astringente, ou seja, vai te dar, vai dar o mesmo benefício, vai eliminar os químicos e não vai agredir o teu organismo. Lava bem ela também, não precisa descascar a uva não. Não é tão prejudicial a uva em si, mas o meu filho descasca todas as uvas. Ele aprendeu a descascar, aprendeu com o pai, ele faz melhor que o pai hoje. Ele descasca todas as uvas, tira uma por uma. Eu digo, filho, tu sofre com essa casca. Eu não consigo engolir a casca, né? Mas eu como com a casca e eu jogo a casca fora, igual o passarinho. Ele não, ele tira pelezinha por pelezinha. Mas é assim, eles aprendem com a gente e depois imitam, né? Ao fígado. Eu tive pacientes com cirrose hepática e só por consumir o vinagre. Não, o fígado e os rins. São os dois que Ellen White fala. Sim, muito agressivo. Uhum. Como? É, mas é isso aí mesmo que a... É isso mesmo que eu falei. Ó, só vou ler para vocês. Conselho sobre o regime alimentar, página 345. Lembrei-me novamente, aluna, né? Lembrei-me novamente do que Ellen White tinha escrito várias décadas antes sobre o efeito nocivo do vinagre. As saladas preparadas com óleo e vinagre, a fermentação no estômago e a comida não é digerida, mas decompõe-se e apodrece. Em consequência, o sangue não é nutrido, mas fica cheio de impurezas e surgem perturbações hepáticas e renais. Volto a dizer, né? Conselho sobre regime alimentar, página 345. Anotem por aí, os televidentes, tá? Vamos? A questão da fermentação, eu queria alguma coisa. Sim. Muitas pessoas que não usam óleo têm a cirrose por fermentação dos alimentos. Pode ser, a combinação do tomate, carne e pão. Por exemplo, o famoso hambúrguer, o sanduíche, ele produz álcool. Esses três elementos, o ácido do tomate fermenta o amido, mais a proteína da carne de vaca, pode produzir álcool. Os sanduíches produzem álcool. É, também pode ser. Eu uso também vinagre nesse caso aí. Uhum. Não, nenhum caso, nenhum caso, não. Eu só uso vinagre, em casa a gente tem vinagre, mas é só para matar a formiga, é para cheirar quando tem algum vaso capilar estourou no nariz, então a gente tira vinagre para estancar o vaso capilar, mas é muita, ou para caspa, também eu uso vinagre para caspa. É lavar roupa. Mas é bem rápido também, hein? Porque senão a pele absorve o próprio vinagre. Tem que ser só passar ali rapidinho e já lavar, é. Eu conheço, mas nunca usei e não tenho assim, não conheço o que ele pode produzir de maléfico no nosso corpo, né? Mas eu conheci o aceto, né?
Eles falam a título balsâmico. Que a sua comida seja a sua medicina e que a sua medicina seja a sua própria comida. Isso disse Hipócrates. Os cereais, as frutas, as oleaginosas, os vegetais constituem o alimento escolhido pelo nosso Criador. Preparados da maneira mais simples e natural possível, são os mais saudáveis e nutritivos. Então, vamos falar dos cinco alimentos mais prejudiciais ou mais acidificantes que existem. Em primeiro lugar, é a carne, em acidificação. Então, um estudo novo nos Estados Unidos provou que a carne produz câncer. Pergunta: eu preciso desse estudo científico para saber que a carne produz câncer? Por que não? Porque temos há mais de 120 anos atrás escrito que a carne produz câncer, quando nem se sabia o que era o câncer, Deus já tinha mostrado para a igreja. Amém? Diz que, frequentemente, pulmão e mama são os maiores casos aqui no Ocidente. No Oriente, devido à intolerância à lactose, os orientais tomam muito leite de soja, muito leite de amendoim, leite de arroz. Então, o caso de câncer de mama no Ocidente é 5%. No Oriente, 5%. O caso de câncer de mama no Ocidente é 95%. Então, as mulheres podem ter, ou tiveram, ou terão, algum câncer de mama, algum nódulo na mama, algum cisto, devido ao consumo de leite ou queijo, leite de vaca ou queijo. A caseína produz muito isso. Não só problemas pulmonares, mas também os problemas de câncer de mama na mulher ou câncer de próstata no homem. Eles são causados pela maior ingesta de leite, de vaca ou queijo. Câncer intestinal, ele pode ser mais frequente, pode ser pelo alimento de origem animal devido ao apodrecimento intestinal, quando é em todo o intestino delgado, parte do intestino grosso, mas quando vai lá para o final, reto, é mais o açúcar. Todo o intestino no sigmoide, que é a parte descendente do intestino grosso, ou na parte do reto, ou ânus, nesses locais aí, na parte do final do intestino, está mais relacionado com a fermentação do açúcar, seja mascavo, seja demerara, branco, refrigerante, o açúcar do bolo. Melado também. Hã? Melado também, qualquer tipo de açúcar que vem da cana, ele está relacionado com os cânceres finais do intestino. O mel de abelha é uma bênção de Deus. Em Provérbios, fala que o mel é muito bom, mas não deve comer muito. É muito bom. O consumo de aves e ovos aumenta o risco de câncer de útero e próstata. Aves e ovos, os dois, câncer de útero e próstata. Eu falei do seu Manuel, da granja, também meu primo, também ele... Eu ia dizer que meu primo planta frango, não, ele... não planta. Vem na minha mente planta, porque ele é agricultor, né? Mas ele também agora tem uma granja de frangos. Eu tive um ano retrasado lá em Jacinto Machado, Santa Catarina. Eu estive visitando a granja dele e me assustei. Porque quando chegamos juntos, eu cheguei de carro, ele também chegou, e ele saiu todo meio, só disse: "Oi, primo, já estou aí contigo." E saiu correndo lá para trás, e eu fui atrás dele. Cheguei lá, ele disse: "Não, porque faltou luz aqui no campo e os ventiladores apagaram tudo, e dentro é todo um sistema elétrico e tal, que vai assim umas... Como é que se chama? Cinta, não é? Esteira. Uma esteira vai indo assim e vai levando a comida e os franguinhos vão comendo, luz acesa 24 horas, daí eles não param de comer, e aí então engordam rapidinho. E todo o sistema de ar-condicionado para quê? Para refrescar, porque no verão é muito calor dentro da granja, não tem tanta ventilação, e tem que estar ligado. E não estava ligado, ficou horas desligado enquanto ele esteve fora. E aí o franguinho estava estressadíssimo. E quando eu olhei a do seu João, a do seu Manuel, no ano de 99, eram galinhas bonitinhas, galinhas gordinhas, com peninhas, tudo. A do meu primo não tinha pena. Era toda despenada, toda feridonas, assim. Eu disse: "Olavo, o que aconteceu com esses bichos?" Ele disse assim: "Rapaz, não sei, é uma praga isso aqui. Esses últimos anos, as galinhas estão caindo tudo a pena delas." Eu disse: "Mas tu come essas galinhas?" Ele olhou para mim e disse: "Nem morto eu como isso aí." Se ele soubesse das minhas palestras, ele dizia assim: "Ó, os teus irmãos adventistas comem, eu não." Né? Os irmãos adventistas comem, eu não. Daí ele assim: "Não, minhas galinhas estão soltas aí fora. Tem um galinheirinho lá fora, estão ali, eu dou milho para elas." É uma maldição também, né? Mas tá, pelo menos come milho.
aqueles ali, começou aquela ração balanceada, e estavam assim, olha, realmente, se eu comesse carne, naquele momento ali eu deixaria de comer, só em ver aquele bicho ali. E aquele bicho ali é o que vai para açougue, lógico, lá eles dão uma lavada de cara nela, dão uma maquiagem nela, injetam nitrato, nitrito, para a carne dela ficar bem bonitinha, e leva para açougue. Em um curto espaço de tempo, olha só, hein? A mensagem de Deus, ela foi paulatina até 1880. A partir de 1880, a mensagem de Deus, ela foi mais agressiva. Agressiva no sentido não de estupidez, não agressiva no... Não temos mais tempo. Foi mais e mais forte a mensagem de Deus a partir de 1980. Por isso que eu gosto das mensagens de Ellen White de saúde, todas têm data. Tem data no rodapé. E no rodapé da citação você pega a data e começa a construir. Eu gostaria de construir um livro recompilado com datas. Porque Deus pega um povo batista e metodista que fumava, que comia carne de porco e tomava um tipo de álcool de arroz. Pega esse povo para reformar. E Deus não fala de alimentação para eles, só da carne imunda. José Bates, no ano de 46, descobre o sábado. Oh, o sábado. Então Deus foi paulatino, esperou 2 anos os batistas e metodistas para falar do sábado. Movimento adventista, agora o movimento adventista sabatista, agora vem a carne de porco, e daqui a pouco, em 1863, pela primeira vez Deus fala de saúde a Ellen White. Olha só que Deus cavalheiro, foi paulatino na mensagem. Primeiro tirou o tabaco, tirou a carne de porco, tirou o tabaco, depois tirou as bebidas alcoólicas, e depois em 1863 que foi falar das carnes. Como assim, Senhor? Carne? É, não, ó, nenhuma grama deve entrar no vosso estômago. Mas foi paulatino, ó, pode seguir com a manteiga, com o queijo, segue, né, com esses alimentos. Só que quando chegou mais, as datas foram aumentando, ele foi já aquele mesmo Deus que permitiu lá no comecinho comer carne, ou que Elias comeu carne, ou que Jesus haja comido peixe, não sei. Todo mundo quer botar peixe na boca de Jesus, mas eu não sei se Jesus comeu peixe realmente. Não tem algo que diga assim, ó, comeu peixe. Nós pensamos, ele fez o peixinho lá, né, para os discípulos, mas ninguém não sabe se ele comeu peixe lá. Ele multiplicou, mas não sabe se ele multiplicou. Se aquele garoto tinha maçã dentro da bolsinha, ele tinha multiplicado maçã. Mas a comida dos palestinos lá ao redor do Mar de Galileia era peixe e pão de cevada. Ele multiplicou o que eles tinham. E a mensagem ali não era com regime de saúde, era dá-lhes vós de comer. Essa era a mensagem ali naquele momento. Dá-lhes vós, Pedro, Senhor, vamos despedir essa gente? Não. Felipe, Senhor, mas como alimentar? 200 denários não daria para alimentar todo mundo? O que, é que vocês têm aí? E André disse, olha, eu fiz amizade com um garotinho aqui, ele disse que tem ali uns pãezinhos e uns peixinhos na bolsinha dele. Traz. André foi lá pedir, pegou aqueles pães e os peixes, Jesus multiplicou, era o que eles comiam. Mas se Jesus comeu, eu não sei. Nem na ressurreição, ou após a ressurreição, Jesus não quis dar uma pregação, um seminário de saúde para eles. O que é que vocês têm de comer aí? Porque vocês estão com a cabeça em outro mundo, não acreditaram em Maria, estão todos duvidosos. E não é só... como é que era o... Tomé. Não é só Tomé que duvidou, todos estavam duvidosos. E assustados. E ele então disse, eu tenho que mostrar a humanidade para eles. E como é que se mostra a humanidade? Comendo. Então eu tenho que mostrar, vocês têm alguma coisa de comer aí? O que é que eles têm? E eles apresentaram um pedaço de peixe e um favo de mel, e ele o comeu, no singular. O que é que ele comeu? Eles apresentaram duas coisas, e ele o comeu. E não os como, não sei. Eu não sei se foi mel. Eu não sei se foi peixe. Mas todo mundo quer empurrar peixe na boca de Jesus. Mas não era uma pregação de regime de saúde. É só isso que eu quero dizer. A pregação ali era humanidade. Eu ressuscitei em carne e osso. Era essa a pregação. Lá no monte a pregação era dá-lhes voz de comer. Se apresenta um jovem para mim ali com fome, e diz assim na frente do Burger King, diz, Paulo, por favor, me compra um sanduíche, eu estou morrendo de fome, o que é que eu vou fazer? Ah, eu sou vegetariano, vão lá comprar pera. Não, ele está pedindo um sanduíche para comer.
Eu vou lá no bar e compro um sanduíche de carne para ele e dou para ele comer. Porque Jesus disse para mim, dá-lhes voz de comer, não é dá-lhes maçã para comer. Dá-lhes voz de comer. Depois tu pode pregar o que tu quiser para ele, Paulo. Pode até falar mal da carne, mas vai comprar o que ele quer, o que ele gosta, o que ele está acostumado a comer. E aquele povo não estava acostumado a comer maçã. Aquele povo estava acostumado a comer peixe com pão de cevada. Jesus tinha que satisfazer a vontade deles primeiro. E Jesus é tão cavalheiro que não era a época de pregar, de dar um regime de saúde. Nem naquela época, nem na época de Martinho Lutero. Não era a época ainda de falar de regime de saúde. Porque os animais eram super limpos. Super limpos. Não havia doença nos animais. E Jesus deixou até chegar o momento certo. 1863, Jesus disse, o tempo chegou. Ellen White, nada mais de carne. E vai falar para o povo que não coma mais carne, porque senão vão sofrer a doença do mundo. Porque a minha maldição vai repousar sobre a criação animal. Não vai depositar sobre vegetais. Sobre os vegetais vai ter a maldição de Satanás. Então orem, por isso que eu digo, não é brincadeira não, orar quando vai comer os vegetais. Orem, porque a maldição de Satanás caiu sobre os vegetais, porque ele sabe o que é ruim. E por isso que ele propagou o veganismo, propagou um monte de coisa para poder melhorar o alimento orgânico e toda essa onda que nós conhecemos. Olha só, naquela época, em 1898, não tinha essas doenças que nós conhecemos hoje. Então Ellen White ia nas igrejas, naquela época, a pregar para aquelas pessoas que dentro de um curto período, essas pessoas viveriam dentro de um curto período, um momento, uma época, que não seria seguro usar qualquer coisa de criação animal. Por causa das doenças, em um curto espaço de tempo, não será seguro usar qualquer coisa que vem da criação animal. 1898, publicado na Pacific Union Record em 1901. A partir de 1898, a mensagem foi mais contundente da parte de Deus. Cânceres, tumores e doenças do pulmão são em grandes escalas produzidos por comer carne. Aqui não diz carne vermelha, carne. Peixe é carne, frango é carne, porco é carne. Carne. Preste bem atenção, não diz carne vermelha. Não mal interprete o que está escrito. Carne, animal. Aqui diz qualquer coisa. Não me pergunte se hoje é época de comer ovo de galinha caipira, ovo de capoeira. Qualquer coisa. Qualquer coisa que vem da criação animal, ok? Se houve uma época que poderiam comer isso, foi até 1930, quando começou a doença nos animais. Hoje já não é mais época. Olha a data, 1902. As datas são contundentes. Eu ainda vou escrever um livro com datas. Como foi a evolução paulatina que Deus foi dando para Ellen White. É fabuloso isso, hein? Eu comecei a reler os livros do Espírito e Profecia, vendo as datas, como Deus foi tratando a mensagem. É fabuloso. Como ele foi paulatino no começo, em 1863, como foi paulatino em 1870, 1880, mas como foi mais contundente com a mensagem a partir de 1898. E todas as datas que vocês vão ver, assim, ó, Deus negando, já falando para Ellen White, ó, já deixa, abandona isso aí, não come mais, fala para o povo. Toda essa mensagem foi a partir de 1901. E ela fala sobre aquilo ali, ó. Ela fala que muitas vezes um produtor de animal, de carne, criador de animal, ele vê um tumor, ele manda cortar a cabeça do animal, o resto mata de uma vez, leva para o açougue enquanto o animal ainda está vivo, ainda está quentinho, porque a carne dura, ninguém mais come. O animal morreu, tem que enterrar. Eu me criei no campo e o pai perdeu uma vaca, ele disse assim, tem que enterrar. Pai, mas não pode carnear? Não, a carne está dura já. Ele já morreu, já esfriou a carne, está dura, já não pode mais carnear, tem que enterrar o animal. Perder 500 quilos. Então Ellen White disse, ninguém quer perder a carne do animal. Quando ele vê um tumor, vê um animal doente, corta aquela parte que está doente e leva o resto para o açougue, porque os irmãos vão comer aquela carne. Eles vão comprar. Ela fala dos irmãos. Sim. Hã? Ah, é?
Olha só, que maravilha. É bem assim. E aí o povo vai comer aquela carne toda doente e depois não sabe o que adoeceu. Aí diz assim, ó, rapaz, o homem morreu, comeu cebola ontem de noite e morreu, porque ele não podia comer cebola. Né? É assim. Quando a gente vê assim, ó, só um pedacinho, não faz mal, uma gordurinha, um churrasquinho, mas só que as coisas, a gente pensando em matemática, a matemática vai somando e vai acumulando. Então, num ano, comendo 2 gordurinhas por dia, pode ser um montão. Ainda mais eu que fazia 4 refeições de gordurinha por dia, aí soma mais rápido ainda, né? Mas 2 gramas de gordurinha pode somar muito, porque as gordurinhas estão presentes nos alimentos que nós nem sabemos. Como na Argentina, os alfajor de arroz, de alfajor que é comum lá, né? Os alfajores é usado gordura de origem animal para fazer, a maioria. Algumas marcas agora lançaram o alfajor com óleo de girassol autoleico. Mas a maioria das marcas famosas, assim, que vende os mais baratos, os mais econômicos, todo feito com gordura de origem animal. Ainda diz graça vacuna. Não é nem disfarçadamente, né? Como o Uruguai. O Uruguai disfarçou. O Uruguai colocou óleo margarina e a mesma gordura de origem animal. Óleo margarina, que bonitinho o nome, né? E vai para a Argentina como óleo margarina e tem muitos adventistas consumindo óleo margarina sem saber que é a gordura de vaca, o sebo. As empanadas todas. Eu tenho implantes na parte de trás. Eu tenho muitos materiais de metal. E aí, quando eu como ou comia empanadas ou a massa de tartas, que também é feito com gordura, aí gordura de vaca, e ficava grudada nos meus materiais de metal que tem atrás no dente. E eu sabia, deixava de comer porque, ou as meia-lunas na padaria, meia-luna também, mesmo a que não é de graça, a meia-luna que é dito de manteiga, é feito com gordura também. Eu trabalhei nas padarias, muitas padarias na Argentina, e a gente colocava 40% de manteiga e 60% de graça vacuna, para poder trabalhar. Então tem muita coisa que a gente não sabe, né? Come uma coisa, vou comer isso aqui que é a meia-luna de manteiga, e tem gordura de origem animal também. A banha do porco, mas na Argentina a banha do porco é muito cara, já que no Brasil a banha é barata, porque no Santa Catarina se produz muito porco, a Sadia, Perdigão, a San Rig, né, produz muito porco, então sobra muita banha. Então no Brasil a banha é barata, na Argentina é a graça vacuna que é barata. Lá no Rio, né, somos do Rio. Uhum. Lá no Rio tem uma casa de empanadas, e eles estavam anunciando uma empanada vegana. Uhum. E aí eu fui, os meus caras, eu falei, vocês usam o que na massa? Eles usam banha de porco? Ah, leva banha de porco. Que não é vegano? Pois é. Então, aí tem muitas coisas que, até nas palestras que eu dou na Argentina, eu brinco com eles, porque lá nós temos o alfajor Jorgito, né? E aí, o alfajor Jorgito tem, e o Don Satur, que até aqui não está, porque na palestra do espanhol está essas duas. O alfajor Jorgito, eles têm 16% de gordura de vaca em cada 100 gramas de alfajor. E Don Satur tem os biscoitinhos de graça, que eles usam muito para tomar o mate, né? A Micaela deve saber tudo o que eu estou falando, né? E o Don Satur tem 25% de gordura, 25% de graça vacuna nos biscoitos Don Satur. Eu vejo um adventista comendo Don Satur, olha, Ellen White se retorce na tumba, porque é cada 100 gramas de biscoito Don Satur, cada 100 gramas, tem a quarta parte é gordura, 25% de gordura. Cada 100 gramas tem 25 gramas de gordura. Ou seja, que um cara diz, sou vegetariano, e come Don Satur, não sabe o que está comendo. Não come carne, mas está comendo um monte de gordura, está tapando as artérias igual, depois tem um infarto. Ou infartou, era vegetariano, infartou. O que aconteceu? Ah, eu não vou ser vegetariano. Teve um câncer, é vegetariano, teve um câncer. Ah, é vegetariano, tem um problema cardíaco. Lógico. Não sabe o que está comendo. Então nós temos que conhecer o que a gente come. A minha esposa diz, ah, eu não gosto de ir contigo no mercado, porque tu fica 2 horas no mercado. Claro, eu fico lendo, eu tenho que ler o que eu vou comprar. Porque hoje, tanto a Anvisa aqui no Brasil, a FDA nos Estados Unidos, a AMAT na Argentina, eles protegem o consumidor. Eles têm uma proteção. Eu tenho uma fábrica, não sabe qual rigoroso que é. Tu tem que mostrar certinho o que tu coloca no teu produto, não pode disfarçar. Não dá para brincar com essas coisas. Eu tenho
Lógico, tem que ter todo um parâmetro de estudo, de laboratório, para mostrar o que realmente tem, os ingredientes que tu realmente tá fazendo o produto, está usando. É, não é que disfarça, mas tapa do consumidor a ideia real, né? É, aí tu tens que ir no Código Alimentar Brasileiro e ver o que é que significa cada sigla daquela ali, o INS, né? INS. E aí a pessoa com 2 graminhas só de gordura por dia, vamos dizer assim, em um mês já são 60 graminhas. Em um ano temos 720 gramas. Em 10 anos são 7,2 kg. Em 40 anos consumindo só 2 graminhas de gordura por dia, são 28 kg de gordura no corpo. Eu conheci muitas pessoas que tinham muito mais de 28 kg de gordura no corpo. Pessoas de 150 kg, 160 kg. E a pessoa que não tem excesso de gordura no corpo, pode ter excesso de gordura nas artérias como eu tinha. Por isso que as minhas artérias estavam tapando. Essas doenças são causadas pela obstrução das artérias. Lá em cima tem uma artéria boa e aqui uma artéria já com a gordura obstruindo. É somente a gordura de vaca que obstrui as artérias. Nem a gordura de porco obstrui tanto como a gordura de vaca. E nenhuma gordura de origem vegetal tapa as artérias. Pode consumir abacate, pode consumir coco, pode consumir azeitona, que é ao contrário. Essas gorduras vegetais são poliinsaturadas, elas eliminam as gorduras saturadas. Só o coco que tem um pouquinho de gordura saturada, que não devemos comer demais, o óleo de coco. Por isso que o óleo de coco endurece, porque tem um pouquinho de saturação. Mas essas doenças são todas causadas por alimento de origem animal, principalmente a carne. Essas são as escovinhas que nós temos, que eu falei, as fibras solúveis, as insolúveis e os ômegas, que nós conseguimos na aveia, maçã, linhaça, gergelim, girassol e também ou as sementes oleaginosas. Hã? Amendoim também. O açúcar usado na indústria, ele também é altamente cancerígeno e nos últimos 70 anos houve um índice alarmante de diabéticos devido ao consumo da gordura, tapando as artérias, e o consumo do açúcar, produzindo muita glicose no sangue. As células malignas precisam de combustível, segundo o Dr. Otto Warburg, o açúcar da cana-de-açúcar é o maior combustível, o maior alimento da célula cancerígena, muito mais do que a carne, inclusive. Aí em 1931, 1940, como eu falei ontem, Dr. Otto Warburg, ele comprovou com estudos científicos e ganhou o Prêmio Nobel de Investigação Científica, comprovando que o açúcar é altamente cancerígeno. E quando ele fala de açúcar, ele está falando somente do açúcar da cana branca, da cana de açúcar, né? O açúcar branco, ou demerara, ou mascavo. Quando nós temos um caso de câncer, temos que eliminar todo o açúcar da vida de uma pessoa para o resto da vida, para que o câncer não volte mais. Não, estou falando do açúcar da cana de açúcar. Por favor, não me confunda. O mel é bom. O mel é até anticancerígeno. Tá? O mel é anticancerígeno. O açúcar é cancerígeno. Por isso, quando eu falo o açúcar da cana de açúcar, é para que ninguém se confunda com o açúcar da fruta, que é a frutose. Tá? Nós estamos falando da sacarose. Tem muitos médicos confundidos. Por quê? Porque a indústria... As leis das indústrias, tipo, como eu falei, né, a ANMAT na Argentina, a Anvisa aqui, ou a FDA, eles determinaram que na nutrição, nos pacotinhos dos produtos, tem que falar a palavra no plural, açúcares. Essa palavra açúcares, ela está relacionada com o carboidrato que tem um alimento, o açúcar que foi colocado no alimento, tudo para eles é açúcares. Aí entra a maltose, que é o açúcar do cereal, entra a frutose, que é o açúcar da fruta, entra a sacarose, que é o açúcar da cana-de-açúcar, e entra a levodose, que é outro tipo de açúcar de outros vegetais. Então, todos para eles são açúcares. Aí confundiu isso a medicina, ao ponto de que os médicos veem um diabético e dizem, tira todos os açúcares.
Mas a frutose, ela vai curar um diabético, ela não vai produzir glicose, não vai aumentar a glicemia dele, ela vai ajudar ele no tratamento. Mas está essa confusão. Então não devemos confundir a palavra açúcar da cana de açúcar com açúcares. O mel também entra no, nessa questão de açúcares. Não, o melado eu só uso como remédio. Remédio. Como vinagre, que em algum momento como remédio eu posso usar o vinagre. Mas eu não vou, nunca vou usar o melado como adoçante na minha vida. Eu vou usar ele como remédio se eu tiver alguém tiver anemia. É, exatamente, até se curar. Curou da anemia, com, eu faço um suco com melado e aí então terminou, já teu, acabou. É o melado de cana é cana. Só... Não, os outros têm frutose. É só o melado de cana que tem excesso de sacarose. Nós vamos buscar benefício em tudo, hein? Até o café tem, se vão buscar, até o café tem benefício. Até a cocaína tem benefício, a maconha tem benefício, tudo tem benefício. Tá? Mas, como uma música que cantava no passado, né? As tuas qualidades cobrem os teus efeitos. Então, quer dizer assim, ó, as qualidades de um produto tem que cobrir a quantidade de defeito que ele tenha. Porque todo produto tem algo mal nele, todo produto. Por exemplo, o feijão tem antinutriente, mas eu tenho que, deixando o feijão de molho, eu elimino os antinutrientes dele, porque é a proteção dele. A babosa tem aloína, é um veneno. Veneno para as plantas que estão perto, os bichinhos que chegam perto dela. Mas para mim, não. Pode me dar coceira, pode me dar uma alergia, mas eu deixo eu corto a folhinha da babosa, deixo ela de pé ali num guardanapinho de papel, aquele guardanapo vai ficar todo amarelo, manchado, saiu a aloína, eu já posso usar. Então, tudo tem a sua proteção. O veneno é a proteção do próprio alimento. Mas tem alimento que tem muito veneno, que não dá para eliminar. Não, porque o melado é um excesso, tem uma quantidade muito boa de ferro, e eu vou precisar de ferro no caso de anemia. Não vou precisar de melado para dor de cabeça, por exemplo. Não, não é bom. Nós hoje só em casa só usamos o mel de abelha para fazer bolo, xilitol ou açúcar de coco, que não tem nada a ver com a história desses outros açúcares, e estévia, só. As minhas barrinhas eu estou fazendo tudo com xilitol, estévia, polidextrose, não estou usando nada de açúcares que são, digamos assim, causadores de problemas. Até que a gente descubra algo mal nesses outros também, né? Mas, por enquanto, até agora, não tem, a ciência ainda não falou nada negativo da estévia ou do mel de abelha. Que mel de abelha é bíblico, né? Não pode ter nada errado, que Deus mesmo disse que é bom, né? Então, o que Deus disse que é bom, não tem como ir atrás. Hoje nós estamos fazendo quase tudo com mel. Bolo com mel, biscoito, tudo a gente usa mel. Então, aí o mel é uma delícia, é uma beleza. A gente faz tudo, bolo fofo, bolo baixinho, colocamos no pão, colocamos em tudo. Só não usamos, assim, muito doce no pão, antes usava muito, hoje não. Hoje, praticamente, a gente faz um creme de amendoim e come quase sem nada de doce. Às vezes, eu coloco um pouquinho de mel, mas é muito pouco. Ou uma estévia, a gente bota um pouquinho, mas quase nada. Então, é ir desacostumando com o que é ruim e ir acostumando com o que é bom. É difícil, porque são quebrar hábitos, né? Mas a gente vai. Nós somos seres adaptáveis. O cavalo, não. O cavalo não pode querer dar carne para ele, não vai comer nunca carne. É meio difícil. Ainda que tem animais que estão já se desvirtuando, hein? Tem animais que... Eu estava na frente do McDonald's esperando o ônibus na Argentina, de repente, quando eu vejo assim, as bolsas de lixo do McDonald's e uma pombinha comendo carne, comendo um pedaço de hambúrguer. Eu olhei para ela, cara, tu é vegetariana, quem está comendo carne aí? E ela ali comendo carne, comendo um hambúrguer. Então, tem já os bichinhos estão já desvirtuados. O açúcar é um ladrão de cálcio, né? Como eu falei, ele... Como ele entra e se torna um alimento doce na boca, mas amargo no ventre, ele é acidificante. Então, ele precisa do cálcio dos ossos para neutralizar a acidificação do açúcar. Ele vai roubando o cálcio dos ossos e termina formando osteoporose. Lá vocês vão ver um osso normal, ali normal, e esse aqui um osso com osteoporose, de tanto consumir açúcar. A cana de açúcar é boa. Caldo de cana, é bom, natural.
Não muito, né? Porque é muito excesso de sacarose. Mas é saudável. Não vai fazer nenhum mal. Nós pousamos no campo, tem um amigo meu, que ele é vegano, crudívoro, e ele usa a cana de açúcar para fazer os shakes dele. Ele usa o caldo da cana para adoçar o suco do maracujá, ele usa o caldo de cana para adoçar o suco de laranja, quando é muito, muito ácida. É muito bom. Porque ele está equilibrando, está usando o doce dela equilibradamente, com a própria água que ela tem. O açúcar sobrecarrega o organismo e atrapalha o trabalho da máquina vivente. O açúcar não é bom para o estômago, causa fermentação, isso ofuscamente traz mau humor. A pessoa come muito açúcar, é uma pessoa mal-humorada. Pode ver, as crianças, os pais, parece que é amor. Ah, vou levar um chocolatinho para o meu filho, ah, vou levar uma balinha para o meu filho. E os filhos ficam todos elétricos, né? E depois você sabe, ah, essa criança é hiperativa, não sei o que está acontecendo. Tira o açúcar dela para ver. Vai ficar, vai murchar. Então, essa hiperatividade pode ser o excesso de açúcar que ela está consumindo. Acontece a mesma matemática com refrigerante. Eu trabalhei numa padaria de um povo da congregação cristã, e a dona da padaria não tomava água. Ela tomava 2 litros de refrigerante por dia e não tomava água. Nunca. Só refrigerante. Dr. Léo Ribeiro diz que se a pessoa soubesse a gravidade da acidificação causada por um copo de refrigerante, é tão grande a acidificação causada por um copo, que para ajustar a alcalinidade do nosso corpo, teremos que tomar 32 copos de água boa alcalina. E ele conhece disso. O cara é fera na medicina. A farinha refinada, branca, é o que produz muitas calorias, mas não tem valor nutricional, é denominado calorias vazias. O trigo é um desses alimentos. O trigo foi feito por Deus por 4 partes, 2 dentro e 2 fora. Dentro está o glúten e o amido, e fora temos o farelo e o germen. Levou, ali na Revolução Industrial, Satanás disse que ia transformar o trigo em veneno. A primeira transformação do trigo em veneno foi levar para a indústria. Levou o trigo para a indústria e poliu ele. Tirou a fibra, que é para um bom funcionamento do intestino. Tirou o germe dele, que é para um bom funcionamento articular, para que eu pudesse chegar aos 90 anos e pudesse agachar e levantar sem ter dificuldade. Mas desfavoreceu a minha saúde, fazendo alimentos para os porcos. Os porcos hoje comem o farelo do trigo, o germe do trigo, e nós comemos só as 2 partes de dentro. Isso começou mais ou menos lá por 1912, 1913, as refinarias, né? Quando chegou em 1960, já estava começando um índice muito alarmante de diabéticos e celíacos, e a medicina não sabia o que era a doença celíaca. E as 2 doenças são formadas pelo excesso do glúten e o excesso do amido. O excesso do amido, mais com as carnes que já comiam, as células tapadas, não recebia a glicose formada por tanto amido, tanta glicose, se tornou diabéticos. Já o outro, de tanto comer glúten, o organismo chega um momento que começa a desgastar a mucosa intestinal. Vamos supor que aqui seja a mucosa, a parede da mucosa, e isso aqui seja todos a velocidade, né, que tem ali na mucosa. Então, ao consumir muito glúten, a mucosa vai se desgastando até desaparecer. Então, daí quando o glúten cai, a pessoa tem uma dor intestinal e começa a ter alergia, brotar, coceira no corpo todo, e aí isso é a doença celíaca. O organismo não detecta mais o glúten. E isso é vida toda. Não tem volta atrás. Assim como não tem volta atrás um Alzheimer, como não tem volta atrás um mal de Parkinson, não tem volta atrás uma doença celíaca. Aí então eles desenriqueceram a farinha e agora estão enriquecendo com sintéticos.
Pois é, colocam ferro, colocam todas as coisas que estavam ali. Era só moer o trigo e comer a farinha de trigo integral completa, tem tudo. Mas aí eles tiraram o benéfico, dão para o porco, e aí colocam sintético, colocam remédio na farinha, para fortificar a farinha, que de força não tem nada. Aí não sei, eu consegui lá na Argentina um moinho que eu vou e conversei com o cara, daí ele me explicou que ele mesmo moe o trigo, daí eu comprava as bolsas de 10 quilos na farinha com ele, mas nas casas de produtos naturais não sei como comprar uma farinha boa aqui no Brasil. Eu sei que a jasmine é segura, a jasmine, a vital, porque eles são da nova era, a nova era tem um respeito com o corpo do ser humano. Mas não são transgênicos. São transgênicos, tem modificação genética e tem muito glúten. Até o trigo mesmo integral, você pega um trigo integral e coloca ele na boca, deixa ele de molho, 24 horas, 48 horas, depois coloca ele na boca e começa a mastigar ele, você vai ver que o seu organismo vai absorver todo o amido e o glúten vai ficar na sua boca como uma gominha ali. Eu fiz teste já disso, e ele fica na boca o glúten. Já no trigo original, que os pomeranos cultivaram na Alemanha, que ainda até tem duas cidades na Alemanha que ainda cultivam, trouxeram grãos de lá e estão cultivando em Santa Catarina também, o trigo original que Deus criou, e que não houve modificação genética por Hitler, porque os pomeranos eles esconderam o grão de trigo. Esconderam e não deixaram modificar. E eles foram de família em família passando, até hoje tem ainda. E é muito parecido com a cevada e o centeio. O pão não cresce, não fica fofo. Por isso que os pães da época dos hebraicos lá, era uma tabuazinha, não era pão crescido fofo, não tinha esse pão. Foi depois, em 1938, que começou o pão, que tem mais glúten, mais fofo, mais elasticidade. Não pode comer, tem que usar farinha de outros tipos de farinha, né? Farinha de arroz, farinha de milho, usar fécula de mandioca, outras farinhas. Eu mesmo não tenho sensibilidade, mas quando eu senti que a minha barriga estava inchando muito, eu estava assim, muitas dores intestinais, eu comecei a reclamar para Jesus. Aí comecei a reclamar e dizer, Senhor, mas na minha intimidade com Jesus, comecei a reclamar e falava para Ele o que estava acontecendo comigo e tal. E aí um dia eu estava orando e Ele me disse para ler o livro Barriga de Trigo. Veio isso na minha mente, eu tenho que ler um livro Barriga de Trigo. E eu não sabia que existia um livro Barriga de Trigo. Aí eu entrei num grupo de WhatsApp que eu estava de saúde, onde tinha muitos líderes, e aí um das pessoas lá disse, Paulo, tu não conhece o livro Barriga de Trigo, Dr. Williams, nos Estados Unidos? Eu disse, não conheço. Aí eu, quando ela falou que existia, aí eu contei o que aconteceu. Daí eu disse assim, não, porque eu tive uma impressão para ler o livro Barriga de Trigo. Eu estava numa oração, eu estava reclamando a Jesus que a minha barriga estava inchando muito, e aí Jesus me impressionou e disse para mim ler o livro Barriga de Trigo. Aí quando ela me mandou esse livro em áudio, está no YouTube, tem o livro áudio do Dr. Williams, e aí eu comecei a ler o livro, a primeira página diz assim, ó, busque um álbum de família. Aí eu tenho um álbum de família, que é a relíquia da minha mãe, e disse assim, busque aí as fotos preto e branca dos anos 40, 50. Aí eu busquei justo um casamento onde estava minha mãe e meu pai, tudo em preto e branco. Assim, encontre algum gordo. Nenhum. Não tem pessoas gordas nessa época. Se tivesse pessoa gorda, seria modelo. Aí não tem, nessa foto aí pode ver que não tem. E realmente não tinha pessoa gorda. As mulheres muito esbeltas, muito cinturadinhas, os vestidos bonitão assim, né? Toda modesta mesmo. Os homens todos bem formadão, o físico, meu pai, ele tinha 50 anos, eu tinha altos físicos, um cara fortão mesmo. Eu tinha foto do meu pai militar, ele assim, ó, com dois caras aqui, ó, um sentado aqui, outro sentado aqui. Assim, eles eram homens fortes mesmo, tanto é que eles aparentavam velhos, porque já era um homem muito vivido no campo, na roça, só que eram homens fortes. E aí o Dr. Williams começa a explicar. O que aconteceu foi que em 1938, Hitler mandou seu cientista da época, na Alemanha, fazer um trigo, modificar o trigo para ter mais glúten e mais proteína para os soldados na guerra. E a partir dali começou. Aí eu digo, gente, se o Dr. Williams conhecesse o Adventismo e o livro A Temperança, página 12, ele ia saber que Satanás disse que ia transformar o trigo em veneno.
E quem foi Hitler? Entende? Dá-se direito do inimigo. Ou seja, Satanás cumpriu ao pé da letra o que ele disse que ia fazer. Transformar o trigo em veneno. E esse povo, os pomeranos, eles ainda cultivam esse trigo. Eu estava o ano passado no ICEVES e o Odair convidou um rapaz para ir lá participar no ICEVES, no seminário que eu fui dar. E esse rapaz disse, olha, eu conheço uma família de pomeranos em Santa Catarina que estão cultivando esse trigo lá. Então, tem, dá para consumir. Aí, quando eu conheci esse livro, há uns 3 anos atrás, eu comecei a deixar, comecei a pedir sabedoria a Deus para fazer os meus pães. E comecei a fazer o pão de centeio, que tem menos glúten. Comecei a fazer os biscoitos com a farinha de arroz e farinha de milho, que eu uso essas duas misturas, fica muito boa. Ou, se não, uso farinha de arroz e farinha de amêndoa, misturo essas duas também. E fica muito boa as misturas. Comecei a fazer biscoito. O biscoito eu faço só com farinha de aveia e farinha de arroz. Ficam biscoitos mais crocantes do que quando era com trigo. Muito bom o biscoito cracker. Amanhã eu vou estar mostrando para vocês as receitas. Vou estar explicando aqui algumas receitas. Tá? Agora não. Mas amanhã você me pergunta, ou mais tarde você me pergunta, porque eu tenho que avançar agora, senão eu não termino essa parte. Tá? Vamos cortar agora. Deixa eu terminar primeiro. Tá? Guarda... É que vai ter muitas perguntas. Cada um vai perguntar uma coisinha e a semolina faz parte do trigo também. É, faz parte do trigo também. Mas é melhor do que o próprio trigo, tá? Exato. Uhum. Vamos avançando um pouco aqui. Na elaboração do pão, a farinha branca muito fina não é a melhor. Seu uso não é saudável nem econômico. Como assim? Se é mais barata a farinha branca do que a farinha integral. Ela está dizendo no bolso futuramente. Não é, mais, não é econômico, porque futuramente você vai gastar muito na farmácia quem comer muita farinha branca. O pão com farinha branca carece dos elementos nutritivos, que ela não sabia o que era. Os elementos nutritivos, que nós agora sabemos. O gérmen, né, a vitamina E, as fibras solúveis, insolúveis. É causa frequente de prisão de ventre e outros maléficos. Quantas pessoas padecem de problema de hemorroida, problema de prisão de ventre, problema de constipação devido à falta da fibra do cereal? Dr. McDougall, falando do leite, ele disse que é a mesma coisa comer carne. Mesma coisa comer carne. Tomar leite é comer carne líquida. Queijo, leite, iogurte, manteiga, nata e soro do leite contribuem ao desenvolvimento de cardiopatias, câncer e asma. Ellen White disse, muitos alimentos de origem animal produzem problemas pulmonares. E o Dr. McDougall não é adventista, mas complementa o que Ellen White já disse há 120 anos atrás. Isso aqui é só para dizer que as gelatinas, 40% da gelatina é de porco. Tá? E no Brasil, todo iogurte, quem consome iogurte, cuidado, porque no pacotinho diz que tem gelatina como espessante natural. A maioria do iogurte no Brasil tem gelatina. Só se tem alguns iogurtes veganos, daí eles estão usando pectina ou usando amido de mandioca modificado, mas o resto todos usam gelatina. Na Universidade de Harvard, eles concluíram que o alto consumo de leite e outras fontes alimentícias de cálcio durante a idade adulta não soluciona o problema de queda, osteoporose, fraturas de cadeira ou antebraço, quadril ou antebraço. Então, cálcio não soluciona esse problema. Vai acontecer igual esses problemas, porque o leite de vaca não leva o cálcio para os ossos. Aí, a Academia Americana de Alergia, Asma e Imunologia, eles comprovam que tomando leite ou comendo queijo, a pessoa vai desenvolver alguns desses problemas. Principalmente dor de cabeça. Pessoa com dor de cabeça, ou criança com asma, tira o leite e acaba a dor de cabeça, acaba a asma. Rinite alérgica também, muito causada pelo leite. O Dr. Spock é um dos maiores pediatras norte-americanos. Ele diz que os causas de fleuma, que é um problema, infecção no pulmão, congestão nasal e dores de ouvido na criança, é produzido pelo leite ou alimentos de origem animal. O Brian tinha 9 meses, nós ainda consumíamos leite de vaca. Nós estávamos no comecinho, naquela mudança, e iogurte, queijo também comíamos. E o Brian desenvolveu otite.
E a minha esposa levou no hospital de Ninho, hospital da criança, em Buenos Aires, e o oftalmologista disse que ele estava com otite e deu uma série de antibióticos para ele tomar durante 14 dias. Quando chegou em casa, eu disse, eu não vou dar uma criança de 9 meses antibiótico. Joguei no lixo, chamei um amigo, Alejandro, e o Alejandro já sabia muito da naturopatia, e eu perguntei para ele, o que é que tu faz para o caso de otite? Ele assim, Paulo, dor de ouvido, otite, água no ouvido, quando a pessoa se mete assim numa piscina e fica água no ouvido e tu quer tirar ali, é só trabalhar com álcool boricado. E onde é que eu compro? Farmácia homeopática, farmácia de manipulação, tu vai encontrar álcool boricado. Aí tu pega uma cebola, rala a cebola, tira o suquinho dela com um paninho e coloca para cada colher de sopa de cebola, de suco de cebola, tu coloca uma colher de álcool boricado. Álcool, não é água, álcool. Não. É álcool com boro, né? Álcool boricado. Álcool de cereal é outra coisa. E aí, o álcool boricado ele tem essa função de tratar o... E o suco da cebola tem antibiótico natural. Então, vai os dois trabalhar junto lá no ouvido. E aí começamos. A minha esposa abriu o vidinho do Brian, eu colocava duas gotinhas, misturei, né? Num vidrinho, deixava na geladeira e colocava duas gotinhas no ouvido. Passou 14 dias, o Brian não chorava mais, não se coçava mais. Aí ela levou ele no hospital de Ninhos. Quando chegou lá, o médico olhou e disse, mãe, muito bem, o antibiótico funcionou. Eu disse para ela, tu não falasse para ele? Ele, não, fiquei com vergonha, não falei. Era o nosso comecinho, a gente estava assim, meio acanhado ainda. Hoje eu falaria, mas naquela época dava muita vergonha ainda das coisas, né? Mas a gente fazia os tratamentos em casa. E assim a gente foi aprendendo, usando nós mesmos como cobaia, nossos filhos como cobaia. E até hoje estão super felizes. O Brian está em Portugal, e de vez em quando ele tem alguma doencinha, assim, ele diz, ô pai, o que é que eu faço aí de chá para tal coisa? Ele vai atrás. Ele não toma nada de farmácia, porque ele gosta e aprendeu em casa que tem que ter o chá. Eles eram pequenininhos, nunca na vida o Brian e o Murilo tomaram um melhorar infantil, por exemplo, nunca. Porque desde pequenininho, está com dorzinha nas costas, está vindo um resfriado, vão tomar o chá de eucalipto com laranja, mel, limão e própolis. Era dar e acabar, em 2 dias. Tchau, resfriado. A revista El Vegetariano, de Buenos Aires, El Vegetariano é produzido pela UVA, União Vegetariana Argentina. A cada três meses eles produzem uma revista que sai como temporada, inverno, verão, outono, primavera. Então, eles produzem. Gente, você pode ir no Google, hoje, você pode ir no Google e colocar assim, ó, revista El Vegetariano, citações de Ellen White. Vocês vão ver todas as citações que eles já colocaram nas suas revistas. Eles são da Holística, não são adventistas. Preste bem atenção. A revista El Vegetariano são da Holística. E eles têm citações de Ellen White nas suas revistas. Em 2006, eu estava na Granix e a doutora Tereza me ligou para colocar. A Granix sempre coloca textos, né? Textos na... Aí está. Doutora Tereza, por que... É uma curiosidade. Eu vou fazer um texto para você aí, de nutrição e tal, vai sair na próxima revista, mas eu não podia perder essa oportunidade. Eu sou colecionador da revista de vocês, eu tenho muita revista e tal, mas eu já encontrei citações de Ellen White na sua revista. Por que que vocês, sendo da Holística, colocam citações de Ellen White na revista de vocês, sendo Ellen White adventista? Aí ela disse bem assim, Paulo, desculpa, mas é porque nós acreditamos no que vocês não acreditam. Eu assim, mas como assim nós não acreditamos? Ele assim, ó, se vocês acreditassem, todos vocês seriam vegetarianos como nós. Porque o que essa mulher falou, ela foi muito inspirada por uma força maior. Eu digo, sim, por Deus, chame como tu queira chamar. Para nós, foi uma força maior que inspirou ela. Ela não teve lucidez por ela mesma. Porque ninguém sabia disso aqui que ela falou na época que ela falou. Ela foi inspirada. E se vocês acreditassem nela, todos vocês seriam vegetarianos. Porque o que ela falou é muito profundo. E aquilo ali para mim foi um tapa na cara. Eu disse, agora vou ser mais vegetariano ainda, só de bronca. Vou ser mais vegetariano ainda.
Agora, mesmo que eu não como ovos. Não vai passar mais, né? Vai? Querem fazer pergunta enquanto isso? Agora sim. A B12. Eu quero primeiro. Quem vai fazer primeiro? B12. A B12 ela é necessária para o nosso corpo. É quase que obrigatório ter no nosso corpo. Não podemos faltar. Mas a B12 são bactérias que estão no solo. Está no solo, está na água potável, né? Então ela não está diretamente dentro do fruto, ela está fora. E nós temos que consumir. Então a vaca quando vai ali come, arranca o pasto, ela arranca com a terra, com B12, está cheio de bactéria ali. Então ela come muita bactéria. Aí quando nós comemos a carne, tomamos o leite, vamos ter essa bactéria. Ah, mas se você ficar conversando, aí não vou falar sozinho aqui. Essa mulherada. Tá desculpada. E aí então, são bactérias que estão no solo e quando a vaca come, então ela te arranca, às vezes, raízes, tudo do pasto e come muita quantidade de pasto. Então come muita quantidade de B12. A vaca não é luxenta, a vaca não precisa lavar o pasto, ela não deixa o pasto de molho no vinagre, ela não deixa o pasto de molho na água sanitária, ela não está afogando a pouquinha B12 que vem na alface, ela não está afogando na água. Então, ela não tem preocupação com as coisas que já disseram para nós e nos preocuparam. Nós estamos preocupados com a saúde e bem-estar da família, que a gente não tenha giardias intestinais, que não tenha nada disso, porque pode vir através dos vegetais. Ela não está preocupada com isso, então ela está cheia de B12. Mas nós estamos tão preocupados que a terra já está pobre da B12 e nós vamos ter que muitas vezes suplementar. Mas Deus é tão sábio que disse para Ellen White fazer um livro chamado Vida no Campo para poder levar o pessoal para o campo. E aí o pessoal não foi para o campo, ficou na cidade. Você não quer ir para o campo ainda? Não é época de ir para o campo. Eu não vou para o campo agora. Se eles fossem para o campo, eles não iam precisar botar nada de molho, eles iam tirar ali a alface, lavar um pouquinho, porque se passou uma lesma por ali, né, dar uma lavadinha embaixo da torneira, mas a B12 estaria agarrada na folha. E nós ia comer muita B12, ia ter vitamina D, estar no sol lá plantando, ia estar fazendo exercício físico, todo doído à noite, gostoso todo doído, né, ia fazer ginástica lá mesmo. Então, ia estar bem com todos os remédios naturais. Mas nós estamos na cidade, sentado, dirigindo. Hã? Na frente do computador. Horas da noite com a luz acesa, com vontade de comer. Comendo demais, comendo na frente da televisão. Então, aí vai faltando não só a B12, vai faltando tudo. E aí tem que suplementar a D, tem que suplementar a B, tem que suplementar o ferro, tem que suplementar o zinco. Está caindo o cabelo, que não tem zinco. Testosterona baixa. Progesterona já não existe mais. Menopausa aos 40 anos de idade. Mulheres com um montão de problemas de vaginais e corrimentos e um monte de problema de útero e ovário e trompa. Porque não está certo, a alimentação não está certa. Então, quando nós respeitamos a Deus em tudo o que Ele requer, nós vamos ter tudo o que precisamos. E mesmo se não tiver, Deus já preparou toda a suplementação com grandes homens sábios nesse planeta, oferecendo para nós, ainda que te faltar algo, tu vai ter, porque já foi pensado. Mas, façam projetos. Não se apressem, não se desesperem, mas faça um projeto como nós estamos fazendo com a nossa família. Agora sim, é um testemunho. Eu comecei a mexer na horta há 2 anos. Uhum. E a minha vitamina B e a D estavam baixas. Eu não sei exatamente quanto subiu, mas elas subiram muito. Uhum. Depois que eu comecei a mexer na horta, tomar sol e sim. Aham. Uhum. E pode ser, sim. Não. Mas
Nas minhas plantações, eu faço em casa, eu tenho plantações de ervas medicinais, eu tenho plantações, eu não tenho terra, eu não tenho campo, mas eu planto em balde. Já colhi até figo em balde, colhi tomate em balde, colhi pimentão em balde. Eu tenho nas minhas redes sociais, eu sempre colocava nos stories, olha gente, agora estou com pimentão aqui, com 10 pimentão no pé, focava o balde. Gravei um vídeo no meu canal, como plantar em baldes, como ir buscar terra orgânica no campo. E quando eu estava plantando, eu chupava o dedo com aquela terra ali para ter B12. E eu ria com o pessoal, né? Assim, ó, só que você, se tem vizinho perto, olha para o lado. Não tem nenhum vizinho? Chupa o dedo. Chupa o dedo que vai ter B12 aí. Então eu ria com o pessoal, né? O pessoal gostava, assim, dos vídeos. Eu gosto, né, dos vídeos, porque eu gosto de fazer brincadeira, eu gosto de levar coisa na esportiva, porque vim aqui só dar uma classe teórica ia fazer vocês cansar em meia hora. Mas quando eu vim aqui contar testemunho, brincar ou contar uma coisa que é o dia a dia do povo, isso é legal, porque cada pessoa que escuta uma palestra minha, ela se encontra com a palestra, ela se encontra com aquela, ah, não, eu estou vivendo aquilo ali, justamente, eu estou vivendo essa parte ali. E pessoas assim que depois me buscam e tiveram uma vida transformada. Eu fiz uma brincadeira aqui ontem, e teve gente na internet que se escandalizaram, dizendo que eu não tenho modéstia, que eu estou fazendo teatro aqui. Eu digo assim, gente, enquanto vocês crítico como vocês, vai estar cheio no inferno. Vai estar cheio no inferno. Mas olha, com essas brincadeiras, salvei a vida de casais. Casais. Casal que não estava mais funcionando, estava a ponto de separar. E numa brincadeira ali do figo, o cara tomou a sério e começou a comer 2 figos por dia. E ele começou a ter ereção de novo. E teve relações sexuais e salvou o casamento do cara. E foi uma tonta de uma brincadeira. Mas, infelizmente, temos os fariseus presentes, né? Sempre vai ter fariseu presente, rasgando a vestidura e não entendendo a mensagem de Jesus. Não entendendo a mensagem de Jesus. Sempre teve e vai ter, né? Sempre teve e vai ter. Mas é muito bom a gente saber que também Deus respeita o nosso tempo, respeita as nossas decisões, e ninguém vai se salvar porque foi vegetariano. Vai ter muito vegetariano que vai se perder, assim como teve carnívoros que vai se salvar. Então não vem por um tema de salvação, a única salvação é a graça de Cristo. É só através da graça que nós somos salvos. E nós não temos nem o direito dessa graça, desse presente, né? Mas somos salvos por esse presente. Então, Cristo ele vai ensinando a gente a ser mais respeitoso às suas leis. Para quê? É o que o pastor falou. É pastor o de manhã? Eu não me lembro. Não, né? Irmão. O irmão falou ali no sermão, né? Que a relação com Cristo, ela vai fazer o quê? Limpar o nosso lobo frontal. Então, quando o nosso lobo frontal ele está limpo para perceber, né, as coisas do Espírito Santo, aí é onde vai transformando a nossa vida. E a Ellen White tem uma citação, não sei se a menina está aqui, que mostrou no celular, não sei se está aqui presente. Está aí? Pode vir aqui. Traz a citação que eu quero ler aqui para o povo, para você saber o que, que Deus fala sobre... Ellen White diz assim, ó, é um desígnio de Deus que voltássemos a comer a comida que Ele deu no princípio. Gente, eu fiquei surpreso quando eu li essa citação que falava que vamos pecar menos ao comer o alimento mais saudável. Pecar menos, eu digo, que relação tem o pecado com a alimentação? É incrível. Mas Ellen White fala, e se ela não tivesse falado, eu não acreditaria se um irmão tivesse dito para mim. Ou seja, a alimentação está relacionada com a nossa vida espiritual, ao ponto de pecar menos quando comemos o que Deus escolheu como alimento. Chegará o tempo em que as receitas cozidas não serão necessárias, porque o povo de Deus aprenderá que o alimento dado a Adão em seu estado sem pecado é o melhor para manter o corpo em um estado sem pecado. Olha só, obrigado, hein? É em Manuscript Releases, volume 21, página 286. E tem esse do Conselho do Regime Alimentar também. Ah, do Conselho sobre Regime Alimentar também fala sobre a alimentação crua. Ensinem as pessoas a evitando a grande quantidade de cozimentos que tem enchido o mundo de inválidos crônicos
preservarem a saúde e o vigor. Por preceito e exemplo, esclareçam que o alimento que Deus deu a Adão em seu estado isento de pecado é o melhor para o uso do homem ao buscar ele reaver esse estado de pureza. Essa é página? 460. Conselho sobre o regime alimentar, página 460. Ou seja, voltar ao alimento que Deus deu no Éden, no princípio, vai ajudar a manter o nosso corpo num estado parecido ao de Adão. Não estamos falando de perfeição, estamos falando de um corpo sem pecado. É incrível isso. Por isso que eu digo, como tem um movimento perfeccionista, eu sei que muitos podem nesse momento estar pensando que eu estou falando disso, mas é Ellen White falando que vai diminuir a quantidade de pecado quando tu tem uma maior percepção na tua mente. Por quê? Porque o Espírito Santo vai trabalhar mais na tua vida. E o que o irmão falou hoje de manhã é que quando mais nós estamos com Cristo, quanto mais nos mantemos com o Espírito Santo, menos momento ou menos tempo para pecado vamos ter. Então a comunhão com Cristo, ela é fundamental na nossa vida, fundamental. Outra pergunta? Ou já vamos seguir aqui? Vamos seguir, né? Vamos ver se dá para fazer pergunta depois. O último são os adoçantes. Ah, e o que a revista Vegetariano falou é o que eu disse aqui nessa tarde. Olha só, os alimentos ricos em proteína de origem animal, tais como as carnes, queijos, ovos e lácteos, eliminam o cálcio do organismo para neutralizar a acidificação resultante da descomposição do excesso de proteína. Isso provoca uma grande perda de cálcio. Então, comer carne, alimento de origem animal, só faz perder cálcio. E os adoçantes naturais estão presentes em muitos alimentos. Eles são apresentados muitas vezes, como disse o irmão aqui na frente, com a letra E ou a letra INS. Aqui está relacionado. A letra E951 é o aspartame. E952 é o ciclamato. E954 é a sacarina. E950 é o acesulfame-K. E E955 é a sucralose. Então ele pode estar com o nome do elemento ou simplesmente a sigla, e você não vai saber o que é, mas são adoçantes artificiais. Exatamente. Os maiores cancerígenos. Tem até uma parte de petróleo, inclusive, na produção dele. Que em realidade eram todos os remédios para matar formiga. Depois daí se transformaram em adoçantes. Estão matando as formigas grandes. Nem se salva, tadinho. E nem por ser branco ele vai se salvar. Assim, os maiores venenos do planeta são brancos. O sal refinado, o açúcar refinado e a farinha branca. E o leite são brancos. Todos eles são maléficos. Os adoçantes causam problemas na vista, como visão turva, luzes piscando e um monte de outros problemas na vista, né? Problemas neurológicos. Hoje está de moda problemas neurológicos. Problemas psiquiátricos, as fobias, síndromes do pânico e disso, daquilo, medo de tudo. Bom, problema muito, depressão, ansiedade, está presente em tudo. Ah, eu não tomo refrigerante, eu tomo Tang. Hã? O Tang tem os quatro. A fórmula do Tang é açúcar, aspartame, sacarina, ciclamato e sacarosa. E sucralosa. Tem os quatro. Para completar, o Tang está feito com 42 elementos químicos. Nada natural. A laranja nem passou por ali. É. Nem a formiga. Ah. Mais ou menos. Mais ou menos, as essências elas estão totalmente sintéticas e precisa de vários elementos, 40, 42, para produzir uma essência. Eu trabalhei no laboratório de essências e nós tínhamos uma máquina chamada cromatógrafo. Aí a gente colocava, você quer um sabor banana amassada quando ela está madurinha, tipo purê, você bota a banana amassada tipo purê na máquina, ela lê todo o elemento que tem para formar o sabor e o aroma dela, e aí ela dá ali no cromatógrafo uma lista de 40 e poucos elementos,
E aí você pega aqueles elementos, que é tudo sintético, e faz o aroma e vai dar certinho o sabor da banana amassada. Ou, quer o morango? Você quer o morango maduro? Quer o morango verde? Que tipo de morango você quer? A gente coloca no cromatógrafo e dá certinho os elementos para formar aquele sabor e aquele aroma. Quer um churrasco? Quer sintético? Um sabor churrasco? Então a gente faz o sabor sintético sem nada de carne. Por isso que os veganos têm salame com sabor salame, têm bifes com sabor a churrasco, porque tem as essências sintéticas. Então daí a essência sintética é, bota o churrasco lá e sai todos os elementos sintéticos, vai, forma o alimento e não tem nada de carne. Tem nada com carne. Algo faz mal. Alguns não faz nada e outros faz algumas coisas, alguns elementos dali do sintético pode fazer mal. Não. Não, porque a baunilha ela é uma essência natural. Tem muitas essências que são naturais por natureza, né? Essência de laranja, essência de limão são tudo naturais. Porque é tirado daquele óleo essencial que tem na casca, sabe? Então existem essências artificiais, essência idêntica à natural e essência natural. Então todas as essências oleosas são naturais. E a baunilha também. Nós mesmos fazíamos essência de baunilha. Ela tem uma vagem. Eu tenho uma vagem dentro de um frasco do ano de 1998. Eu tenho ainda, ela está dentro de uma cápsula de vidro e nunca aparece. Às vezes eu quebro uma cápsula daquela e aí eu tiro a vagem dali, raspo ela com uma colher, coloco de molho num pouquinho de álcool de cereal ou algum líquido e aí fica a essência natural. E a gente usa para fazer os cremes vegetais, usa para fazer biscoito. Então, se tem uma essência natural, é a de baunilha. Agora, as padarias já usam diluído do diluído do diluído do diluído, e aí é um pouquinho de essência natural e um monte de álcool. Isso é as padarias que usam, para fazer assim, ó, tchucu, tchucu, tchucu. Mas o que a gente usa puro mesmo é bem pouquinho, que dá é muito forte a essência. Gente, olha esse testemunho. Talvez alguém já viu nos alguns seminários gravados, mas aqui vão ter ao vivo a história. Em 2016, quando eu comecei a praticar no Momentos a Sós com Cristo, eu fui da ideia de ter uma confirmação de Deus, como eu falei para vocês hoje, né? Ter a confirmação de Deus. Nós não podemos sair por aí dizendo que, eu estou fazendo Momentos a Sós com Cristo e Jesus me falou para fazer tal coisa. A gente não deveria fazer isso, até não ter uma confirmação de que aquela voz que tivemos na nossa mente realmente era de Deus. Porque três vozes falam na nossa mente, e até o Walt Disney sabe disso. Porque na minha época, os desenhos animados sempre tinham o personagem, e vinha um anjinho e vinha um diabinho falando aquele personagem para direcionar ele, ou para o bem ou para o mal. Então o Walt Disney sabia disso, que tem três vozes que falam na nossa mente. A nossos pensamentos, minha ideia, ou pode ser Deus falando comigo, ou pode ser Satanás me induzindo para o mal. Então três vozes falam. Tá? É muito fácil de deduzir, só que difícil de interpretar. Por exemplo, deduzir quando é o bem e o mal. É muito fácil, né? Se eu estou aqui e de repente vem uma voz assim, ó, olha, tem um celular aí, ó, leva para ti, ó. Foi Deus? Foi eu que quis comprar ele ou levar para casa? Ou fui induzido? Uma voz falou na minha mente para levar o celular. Agora, se eu estou indo pela estrada, assim, ó, uma loja de celular, eu vou entrar ali, vou trocar meu celular, vou comprar. Quem me induziu? Eu. Minha voz, eu quis comprar o celular. Eu vim aqui, troquei meu celular e comprei um novo. Agora, se eu vou comprar, eu vou entrar na loja e vem uma voz e diz assim, ó, não compra celular, não vai gastar dinheiro agora. Mas eu quero comprar. Não, mas não compra agora. Quem é? Então, Deus pode estar me dizendo para não comprar o celular agora. Então, pode ter essa voz. Agora, se você teve uma voz duvidosa na sua mente, duvidosa, você está querendo fazer um projeto e teve aquela dúvida, e entre os seus pensamentos e se realmente é de Deus, não conte para ninguém. Não conte para ninguém até ter uma confirmação que aquilo realmente é verdade. Um amigo meu, ele estava orando, o Alcênio, estava orando pela filha que não tem filho, que está estéril, ok? Ele estava orando por ela. Na hora que ele estava orando, Jesus se apresentou e disse, Alcênio, tu tem pedido tanto por a tua filha,
que eu vou dar um filho para ela. Daqui 3 meses, ela vai estar grávida e vai ter um varão. Vai ter um homem. E ele ficou calado. Ele disse, Paulo, a minha alegria é tanto, eu tive muito tempo, tive com o Alcênio em hotéis, em quartos, e ele contou muitas histórias dele que ele não conta nas igrejas. Ele disse, Paulo, foram 3 meses de sufoco, porque eu não sabia se era a voz de Deus, eu conheço a voz de Deus, mas foi tão confundido na minha mente, porque eu vinha tanto tempo pedindo por essa criança, que eu já não sabia se era Deus falando para mim, ou se realmente era somente o pensamento meu. Então eu nunca conto algo para alguém se eu não tenho a confirmação. Até o dia do 3º mês, que a minha esposa disse, Alcênio, tenho uma notícia para te contar. Ele assim, que notícia? É da Luciana? Ele assim, é, ela está grávida. Ah, tá bom. Como assim tá bom? Não estás feliz assim? Não, eu estou feliz, lógico. Porque tu estás me confirmando o que Deus me falou há 3 meses atrás. Como assim Deus te falou e tu não falou para mim? Ela assim, não, não ia te falar uma coisa, depois não acontecia, tu ia pensar que realmente Deus não fala, que tudo isso aqui é mentira. Então agora eu estou te confirmando, Deus falou para mim e vai ser um moleque, vai ser um varão. Aí depois, quando foi fazer o resultado, era um homem, menino. Então, tem que ter essa confirmação. Quando o Sérgio chegou pela primeira vez, em 2016, nunca tirei a foto de ninguém. Eu não tinha nenhum testemunho em 2016. O Brasil não me conhecia em 2016. Ninguém me conhecia aqui. E o Sérgio foi a 11ª pessoa na Argentina em 23 anos que se curou com a dieta crua. Só 11 pessoas em 23 anos. Ninguém queria saber de nada. Eu fui numa igreja pela 4ª vez, falando as mesmas coisas. E perguntei, quando o irmão falou ali, levantou, um irmão disse, ah Paulo, estamos cansados de teoria, queremos prática. Eu assim, pois é, o ano passado eu fiz uma viagem de Catamarca até Buenos Aires e vim de lá até aqui brigando com Deus, que eu não vou mais cozinhar para ninguém, eu não vou dar mais curso de cozinha, eu não vou fazer mais, Senhor. Eu vou lá, cozinho, e parece as pessoas que seguiam Jesus só pelo pão e pelo peixe, vão, come, e depois vão embora e ninguém muda. Eu não vou fazer mais isso não, eu vou só contar testemunho, fazer seminários, não vou mais cozinhar para ninguém, e não vou mais cozinhar. Ah, mas a gente quer que tu ensine a cozinhar. Eu disse, fulano, ô irmão, estás de pé aí, aproveita que estás de pé, e diz para mim, tu já mudou a tua alimentação? É a 4ª vez que eu venho aqui, tu mudou a tua alimentação já? Mudou a alimentação dos teus filhos, da tua família? Ele foi sentando, não senta não, fica levantado, fica de pé aí, fica aí para todo mundo ver aqui, ó. E mais, a igreja, já mudou, alguém já mudou aqui nessas 4 vezes que eu vim? Ninguém mudou? Então o que é que eu estou fazendo aqui? Gente, eu não era nem para ser luz para vocês. Eu era para ser luz para o mundo. Jesus me disse, para não ser luz para a igreja. Você tem que ser luz para o mundo. E vocês todos têm que ser luz para o mundo e não luz para a igreja. Essa mensagem tem que estar pregando para os evangélicos, para os pentecostais, para os católicos, não para o adventista. Como diz a doutora Teresa, se vocês acreditassem no que Ellen White escreveu, todos eram vegetarianos. Vocês não acreditam no que ela escreveu. O Sérgio acreditou, evangélico, ele acreditou. Ele disse, Paulo, eu acredito no que tu falou. Eu disse, Sérgio, vamos bater uma foto. Ele assim, não, eu não estou para bater foto. Eu assim, tu acredita que Deus fala? Ele assim, eu acredito. Então, se Deus fala realmente, tu vai ser curado, Sérgio. Ele assim, por quê? Porque eu tive agora uma impressão que eu tenho que bater foto. Eu nunca bati foto de ninguém em 23 anos. Ele assim, então vamos bater uma foto. Porque eu preciso desse testemunho, Sérgio, eu disse. Porque se essa impressão é de Deus, tu vai ser curado, Sérgio. O médico disse que ele não ia se curar de por vida com essa doença, uma psoríase em placa, não tem cura. Tomava corticoide, 15 quilos de peso, 25 anos de idade, não ia mais para a igreja, não tinha vida social, não tinha namorada. E ele ia viver o resto da vida assim. E aí batemos a foto. Eu disse, Sérgio, vamos fazer um pacto. Eu não cobro nada de ninguém. Naquela época eu não era naturopata, eu não cobrava consulta, não vivia disso, tinha fábrica. Eu disse, Sérgio, vem comprar os meus produtos cada 30 dias, e a cada 30 dias vamos bater uma foto. Não compra dos outros não, vem comprar de mim. E ele disse, não, eu vou comprar sim. E ele tinha uma verdureria, uma fruteria, né? E ele disse, eu vou botar até para vender lá no meu negócio. E aí começou, ele aos 30 dias, Paulo, amanhã eu vou aí comprar os produtos e já vamos bater uma foto. Eu disse, como é que tu estás? Não, tu vai ver ao vivo.
nada de mensagem, nada de foto para o WhatsApp, era 30 dias respeitosamente para poder ver pessoalmente. E aí ele veio. 30 dias. Uma mudança. Ali ele tinha um corte, ali era um corte. Aqui sangrava. O ouvido sangrava, tudo dentro era cheio de corte. Todo o corpo dele era cheio dessa pereba aí. 30 dias, o cara já estava mudado e 6 quilos menos de peso, dos 15 quilos que ele tinha aumentado. 60 dias, já pôde cortar o cabelo, a testa parecia uma pele de bebê e ele estava mudando gradativamente. Eu já estava vendo a mão de Deus trabalhar na vida dele. Eu não tinha canal no YouTube, não tinha canal, página no Instagram, eu não era conhecido, era só lá naquela redondeza ali de Buenos Aires. Argentina quase não me conhecia, mas o Sérgio me conhecia e estava falando de mim na igreja evangélica. 90 dias, ele já estava vendendo, esse aqui é o Parque Avellaneda em Buenos Aires, aí ele já estava vendendo meus produtos, eu fui lá para entregar e batemos uma foto. Vocês não dá de ver muito bem, mas ele só está com um pouquinho de escamas aqui e um pouquinho na sobrancelha. Já o corpo já está praticamente limpo. 120 dias, o Sérgio estava totalmente limpo e Deus cumprindo com o que ele disse que ia fazer, um milagre. Aquela voz da minha mente era o Espírito Santo falando que ele ia curar o Sérgio. E para a honra e glória de Deus, o Sérgio falou para o pastor não quis levar eu na igreja, o Sérgio comprou uma televisão grandona, tal, quase o tamanho dessa tela, colocou na, igreja, na sala dele, uma sala grandona, trouxe toda a igreja para a sala e toda quinta-feira eu ia lá pregar a mensagem. Toda a igreja evangélica escutando a mensagem de regime de saúde. E o mais incrível é que eu estava ali pregando a mensagem e o Espírito Santo me dizia, fala sobre a não imortalidade da alma. E agora? Estou falando de saúde, como é que eu entro agora? E aí eu começava, olha, o homem foi criado do barro. Então, o barro ali, Deus soprou, né? Gênesis 2, 7, Deus soprou e foi um ser vivo. Eclesiastes 12, 7 diz que Deus quando chupa, tira o fôlego, o que é que sobrou? Sobrou pó, onde é que está a tua avó? O pentecostal que pensava que estava no céu, disse, então ela não está no céu? Então ela está no pó da terra? Viu? E todo mundo ficava assim, alucinado com a mensagem. Eu estava lá pregando sobre saúde, e Deus dizia, prega o santuário. E eu tinha que falar sobre o santuário. E eu estava lá falando sobre saúde, e agora tu vai falar sobre tal coisa. E eu tinha que falar sobre tal coisa. E todas as doutrinas eu falei naqueles encontros. Pensa num povo apaixonado pela mensagem. Aí é o nosso trabalho, ser luz para esse mundo. Aí está o nosso trabalho. Só crua. Dieta crua 4 meses. Antes e depois. 1 ano depois, eu pergunto para o Sérgio. Sérgio, como é que segue a tua alimentação? Vegetariano ao pé da letra. 2 anos, vem o Sérgio trazer o irmão dele para fazer dieta crua também. Estava gordinho, também fez a desintoxicação. 3º ano, eu encontro essa foto aqui na página do Sérgio. Aquele menino que foi condenado pela medicina, que não ia ter uma vida social, agora já está a ponto de casar. Deus faz milagre ou não faz milagre? Milagre não era só na época de Pedro e Paulo e outros, os discípulos. Hoje podemos ver milagres. Tu pode ver milagre na tua vida. É só abrir a tua vida como Ana fez na presença de Deus. Abrir a sua vida diante de Jeová. E tu vai ver grandes milagres. Você mesmo? Vem cá. Dá 1 minutinho. 1 minutinho. Só um testemunho. É bom escutar ao vivo, né? Pode contar. Então, gente, eu, orientada pelo Paulo Ribeiro, eu fiz a dieta crua e eu vi esse testemunho dessa menina que curou metástase de câncer, né? E eu tive câncer. Cheguei a fazer umas 4 cirurgias no rosto. E depois apareceu um tumor no seio.
e eu fiz a dieta crua. E como eu achei muito fácil fazer a dieta crua, porque eu gostei, cheguei até a ganhar peso com a dieta crua. E eu fui curada, né? Eu fiz mais por causa do tumor que eu tinha, e fui curada também da fibromialgia, que eu já fazia tratamento há muito tempo, e o médico falava que não tinha cura. Muito bem. Deus abençoe. Gente, muitas pessoas não adventistas, nesses 25 anos cuidando de pessoas, foram transformadas. Eu estava, a primeira igreja que me trouxe para o Brasil, em 2017, foi o Capão Redondo, de São Paulo. E ali no Capão Redondo, eu conheci o Florisvaldo na porta da igreja, com uma úlcera varicosa grande na perna. E o Florisvaldo, ele disse assim, ó, Paulo, eu acredito em tudo que tu falou essa tarde aí, ó. Era esse programa. Eu acredito em tudo que tu falou nessa tarde aí, Paulo, maravilhoso essa palavra que tu falou aí, olha cara, assim, essa voz dele, né? Olha cara, eu vou fazer isso aí assim certinho, olha, não importa cara, olha, não importa meu quanto, estou falando a voz do Florisvaldo, hein? Não importa quantos meses eu tenho que fazer, meu irmão, não importa, ó, se tiver que fazer 20 meses eu vou fazer até me curar. Eu digo, rapaz, não vi fé aqui dentro, mas vi fé aqui fora. Eu digo, meu Deus, Florisvaldo. Ele disse, tu quer ver? Disse, não, não quero nem ver, cara, não gosto de ver essas coisas, mas faz a dieta, vamos conversando e tu vai se curar. O dia que ele se curou, ele me mandou um áudio e eu fiz um videozinho, vocês vão ver ali as fotos assim que vão passando, da úlcera varicosa, como estava, e vocês vão ver o processo, mas escuta a voz de uma pessoa feliz. Oi, Paulo. Boa noite, meu amigo. Paulo, eu tenho uma notícia para te dar, muito boa. Graças a Deus, a minha ferida fechou. Eu vou te mandar duas fotos para você ver. Está fechadinha, já estou com mais de uma semana. Já estou mais ou menos com uma semana e meia que eu não uso mais curativo. Fechou, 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 fechando. Eu vou tirar uma foto agora para te mandar. Vou te mandar duas fotos. Eu vou te mandar duas, uma que está mais vermelhinha. Deve ter uma semana atrás, mas já estava fechada já. Eu já estava sem aquelas... sem o curativo, né? Sem as faixas, já tudo bom. E o que eu te desejo para você, meu velho, é que Deus te abençoe, a você, sua família, que eu fico muito grato a você, velho, porque você falou umas coisas para mim que eu fui lá e graças a Deus eu tô curado, Paulo. Eu, velho, eu só tenho a te agradecer, meu velho, de coração, cara. Fica com Deus, Paulo. Deus abençoe você, filho. Deus, sua família, tudo de bom, tá bom? Um beijo grande, Paulo. Fica com Deus, filho. Tchau, tchau. Não, foi tão legal que passaram 3 anos e eu não falei mais com o Florisvaldo. 3 anos. Aí quando eu fui convidado para ir a Sorocaba, eu digo, Florisvaldo, onde é que tu mora? Oh, eu moro em tal lugar. E Sorocaba está longe? Ele assim, olha, é cruzar todo o capital, mas eu vou com a moto. Eu disse, vai lá que eu quero te ver, meu velho. Vai lá que eu quero te ver, quero dar um abraço. E mais, vamos fazer uma coisa igual ao Silvio Santos. Tu vai chegar, não me cumprimenta, vai ficar no meio do povão ali, ó. Vai ficar no meio do povo. Aí quando eu for mostrar o teu testemunho, aí eu vou te chamar, eu vou assim, ó, quero conhecer o Florisvaldo, está aqui. Aí vem na frente. Aí ele fez, todo quietinho lá, né? Quando eu chamei ele, ele veio. Gente, ele assim, ó, o Paulo mata a cobra e eu mostro o pau. Olha aqui. Aí eu levantou a perna, tá aqui, ó, a ferida. Não tem uma ferida, sou vegetariano. Todo faceiro. Uma pessoa faceira, uma pessoa feliz. Por quê? Porque Deus fez um milagre na vida dela. Que Deus te abençoe. Aqui tem muita braquiária, eu acho que eu vou começar a comer capim mesmo. Tem muita braquiária nesses morros. Bom, a gente agradece uma vez mais a todos que têm nos acompanhado desde os seus lares. O pessoal tem gostado bastante, né? Tem bastante gente acompanhando. Nós estaremos voltando agora às 19 horas com Cameron novamente. E amanhã, se Deus quiser, novamente, teremos aqui toda a parte da manhã, nosso querido irmão Paulo, já encerrando o programa. Tá? Para nós que aqui estamos, vamos agora nos dirigir ali para o refeitório. Daqui a pouquinho já vai ter a refeição. Ok, e aí vocês podem fazer o lanche de vocês e descer até aqui do lado do varandão, que vai ter o material do Paulo à disposição para quem quiser adquirir. Ok?
E às 19 horas vamos estar aqui e o material dele vai estar à disposição aqui do lado do IAG mesmo, tá bom? Vamos fazer a oração para a gente fechar esse momento então. Nosso bondoso Deus, querido e amado Pai, queremos te agradecer nesse momento porque o Senhor nos conduziu até aqui. Agradecer por esses testemunhos que foram dados, demonstrando o poder que tem em toda a erva que o Senhor trouxe a esse mundo para a manutenção da nossa vida. Que o Senhor continue abençoando o nosso querido irmão Paulo, que ele possa continuar levando saúde através da dieta. Gratos te somos por tudo, em nome de Jesus. Amém. IAG, juntos avançaremos.